balkiye batiye kra Ana bre haodor fra batá e sarbinte cruce bati e cra sundre. Pode ir, franqueta. Fala aí, senhores. Boa noite. Estamos começando aí mais um podcast. A quinta edição do podcast aí do Lost Ark. Ah, idealizado aí por mim, pelo Manu Imp, Hoje com convidados aí, ó. Selecionados. Muito bons, cara. raquim que tá aqui do meu lado. Lucas Legend, o Castor e o Manquest. O nosso querido Shiryu que tá aí participando aí com a gente. É... Boa noite, galera. Boa noite. Boa noite. Boa noite. É. Ó, Bom, minha tchau. careca tá cortando alívio, Manu Imp. Manu Imp, ó. Ele me cortou, e? viu, gente? Ele cortou minha cabeça ali <laughs> na foto, ó. Então, peraí, tio. Cabeça de robô. Vou baixar aqui, ó. Mas tava corcunda. tem <laughs> E aí, galera? E aí, Raquim? Como é que você tá, mano? Tá, tá curtindo aí esse pré-russa aí antes de embarcar logo de uma vez no... No SA, mano, dia 8? Pô, tá da hora demais, mano. Tá... O jogo é muito da hora, né, velho? O que. Eu vou ser sincero, mano. Eu não joguei no russo no passado, porque por causa do bagulho de ping, velho. Mas agora que tá tendo hype assim do, do... do... do lançamento na SA, tá dando pra dar uma brincada, velho. Tá dando pra segurar um pouco o hype. O Rapaziada, tá muito hypado também, né? O tá repado. E você, Lucas? Como é que você tá, mano? Como é que tá o coração a milhão aí pra jogar dia 8? Cara, também tô muito hypado. Esses últimos meses foi muito bom ter feito muita amizade e já estamos com um grupo sólido para ruxar tudo, cara, no lançamento. E o Castor? Eu tô mortinho, caraca, tá quase, <laughs> só falta dois dias, é para partir, bora. <laughs> eu tô mortinho. Nossa. <laughs> e o Shiryu? A ansiedade a é mil, né? Mas a gente tá aí. Que e deve vier. E você, mano, como é que tá de preparativo aí para o dia 8? Tamo aí, né? Já arrumei, meus stops de coisa, meus MM tá ali no canto, ó. Meu chocolate pra ficar mastigando alguma coisa, né? Pra manter acordado. Monster, só não consegui comprar um Figro Bar. Eu ia comprar um, velho, mas não deu pra botar umas latinhas de energético aqui. O olha o é, pernete é, ainda é. mais. Caramba, olha aí, errado. a vida que segue, velho. É aí? O, tá isso aí, é o cara tá falando de frigobar, aí, mas o franquito é um frigobar bar. ali. Atrás dele aí, ó. Da, <laughs> da direita dele aí tem um frigobar, viu? <laughs> e aí, os caras tá atrás hard, velho. Tá... Eu era pra ter comprado não pra deixar ali, mas a luz aqui de casa toda hora cai bota o frigobar na rede elétrica, fode tudo. Véio. Vai começar a cair o tempo todo. Aí não pode, velho. Não medo, você <laughs> deve ter esse lançamento. lançamento não pode, não. Essa casa aqui tá mal suada, fi. Pelo amor de Deus. Eu coloquei, cara. Nossa, meu, que beleza que é, viu, Raquel? Eu te falar, cara. É bom, hein? É vale a útil, pena. Né, Nó, melhor coisa do mundo. <laughs> Olha, As galera, Jim, falar. Olavo, não é? É, fica bom, hein? Só aguinha gelada. Deixa eu aguinha, perguntar para vocês, aguinha. o que, que que vocês esperam, gente, do, desse lançamento do Lost Ark SA? Que, qual foi a surpresa, assim, quando vocês ouviram falar que em, lá em novembro que a Amazon tinha conseguido trazer o, o Lost Ark para cá? O que, que que vocês pensavam? Vocês pensavam em jogar um, mais um MMO na vida de vocês? Vocês pensavam que ia voltar para essa vida tryhard? O que vocês pensavam assim? Fica aqui atrás de vocês aí quem quer responder, manda ver aí. Ah, eu posso eu... falar. Fala, Lucas. Ah, então, ano passado todo mundo sabe que a gente se aventurou por muito MMO. A gente testou tudo que foi jogo, teve muito release aqui no acidente, né? Muito MMO bom de qualidade, mas não era tudo que a gente esperava, né? E nós estamos apostando. Eu, particularmente, Lost Ark tem um conjunto de elementos que a gente. Sempre admirem entre os MMOs, né? Então a gente tem tudo isso em um único jogo E eu tô apostando tudo no Lost Ark, cara Graças a Deus a gente encontrou um jogo Pra gente chamar de nosso Porque MMO, né, mano, eu sempre, costumo falar que É um jogo que a gente investe muito tempo Pra gente não ficar trocando de jogo sempre, né? Então a gente deixa um chá forte pra largar depois É um pouco frustrante E Lost Ark tem Uma linha de progressão já garantida, né? Eu tô muito empolgado para o lançamento do jogo e vocês aí eu, eu eu ia dizer que estou há muitos anos à espera de outro jogo que agora não interessa qual é e a partir do momento que foi confirmado que íamos ter o Lost Ark para nós opá, não estou triste por outro jogo não estar cá estou muito contente por poder aproveitar o Lost Ark ao máximo e poder perder muito tempo a fazer competitivos e participar em torneios e aproveitar o jogo viciado em PVP é pouco tá maluco não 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 nunca joguei nunca joguei <laughs> Brincadeira, Zapaz. Cara, eu. Pra mim, foi uma, realmente foi uma surpresa ter, ter visto o Lost Ark aqui no Brasil, porque a gente joga sempre o jogo lá fora, né? A gente nunca. A gente tem sempre a menção que o Brasil é o último, né?, a receber jogo, né? Mas uh, eu acho que essa, esse feito pela Amazon vai. Eu acho que vai trazer um game de qualidade, como a gente já vem jogando em outros países, né? E isso é o que conta. E com certeza muita gente vai. Eu acho que ter um vai esperar um bom lançamento. É, é, de sucesso, assim, esperamos, né? E a expectativa, como eu falei, é sempre alta, né? Um jogo free to play e que agrade a todos, né? Uhum. Tem, cara, Curio. Fala, aí, vou, até, vou até falar esse esquema aí. Se eu, eu, o Curio falou de free to play, cara. Eu sinto que esse é um dos pontos muito fortes que. Traz aí o Lost Shark para o SA e o que que eu penso, né? É... O cenário de MMO nunca foi algo muito predominante no Brasil. Predominantemente a gente teve um cenário de FPS, a gente teve um cenário de MOBA, mas o cenário de MMO é algo muito mais velha-guarda, entre, entre aspas, né? Muito mais antigo, pelo fato de ser, pô, o MMO que a gente conhecia. Ragnarok, tinha Tibia, tinha um pouco de World of Warcraft, só que não era tão jogado no SA e nunca foi meio que. Dado devidamente o que era para ser dado para a comunidade SA pela Blizzard, e eu acho muito interessante como a AGS, que é o estúdio de jogo da Amazon, tá vindo realmente com dois pés no peito no mercado brasileiro, tá ligado? Porque parece que eles realmente têm um, um conhecimento do que é do que o mercado brasileiro quer, tá ligado? O que os players brasileiros querem, eles querem servidor próprio, eles querem um, um cenário free to play. Eles querem realmente serem vistos como uma comunidade. Eu sinto que Lost Shark tá trazendo aí o que pode ser o primeiro grande MMO, desde aqueles MMO antigos que a gente jogava, né? Uhum. Que, que pode realmente tomar conta e criar um cenário de MMO que nunca foi criado no Brasil. semana. É, Cara, eu assino embaixo aí do que os meninos falaram. Não tem muita coisa para falar diferente disso, mas. É que você vê, igual recentemente saiu um vídeo, não sei se vocês viram lá no YouTube do Lost Shark coreano. O carinho que a comunidade tem, sabe, com o diretor o Gangsan e com toda a construção do Lost Ark. Você vê que não é um jogo qualquer, sabe? É um jogo que chegou aqui para fazer diferença. Igual, eu não sinto vontade de jogar um RPG desde Ragnarok Online, que eu parei até. Eu joguei por 10 anos. E depois que eu parei, eu fiquei jogando só acte RPG, sabe? E ter encontrado essa união de tanta coisa que eu gosto em um único jogo. É um bagulho que, tipo, a gente só queria jogar na América do Norte, né? Falou, não, deixa a gente jogar aí dentro. E de repente vem de tabela no um servidor da América do Sul, cara. Tipo. Então dá pra ir igual o falou, oh, os caras tão olhando pra cá agora e realmente isso pode acontecer com o Lost aqui, sabe? É verdade. Deixa eu você colocou o chat. Você colocou o Ticket já aberto, ainda não? Só Já, tem? mas é que bugaram o, o, o bot, tá? O bot tá bugado, mas. Ninguém espanou ali, mas tá funcionando. Tô olhando aqui. O bot chega morreu, galera. Mano, calma, viu, gente? É um ticket pro pessoal, não adianta fludar. Que não, não participa duas vezes, só participa uma vez. Pelo amor de Deus. É, temos 700 pessoas <laughs> participando aí do primeiro. O pessoal tá fludando o ticket ali, tá louco, viu, Raquim. <laughs> Todo mundo tá querendo, mano. Joga muito da hora, cara. Na é verdade, você começou a jogar quando, Raquim? Tipo MMO. Qual foi seu primeiro MMO assim de carreira que você começou a jogar e falou: puta, mano, eu gostei Nossa. dessa parada de MMO. Nossa, cara, acho que foi Ragnarok com 8 anos de idade, velho. 9 anos. Aí eu joguei WoW eu joguei o WoW, pô, eu joguei, eu acho que voou woW por 13 anos, sei lá, eu sempre joguei MMO, sabe, eu sempre joguei on Off, MMO. É um, é um tipo de jogo muito da hora, cara. É um tipo de jogo que eu acho que infelizmente não tem muito hoje no Brasil, né? Nunca teve meio que no Brasil um investimento muito grande de grandes empresas, era, algo que era mais para quando no ocidente, para América do Norte, para Europa, justamente por investimento, né? É muito difícil você conseguir comparar Quanto que o público da América do Norte e da Europa consegue investir comparado ao público brasileiro? Então, eles não olhavam muito para cá. Mas com a expansão do cenário de games no Brasil, eu acho que é um, é um tipo de jogo que pode voltar a crescer aqui no Brasil. Eu não acho que é um tipo de jogo que morreu no Brasil, que não, tá morto no Brasil, Eu acho que é um tipo de jogo que pode realmente vingar aqui. Sim. O Lucas jogou seu primeiro MMO, Lucas? Não, né? O que, que você já jogou quando. Seu primeiro MMO que você teve contato falou: putz, cara, vou para cá, não quero ir pro LOL. Então, o então, jogo cara. desde os 12 anos, puxa. Você agora. Então, comecei no Age 2. Na época, a Lan House era dividida. Ragnarok, L2, Mu. Era muita opção, né? Cara, é verdade, Nossa, naquela época, meu Deus, cara. Gunbound, né? A level up afundou ela, ela muito, é. muito jovenzinho, cara, em MMA. Madrugão de farm, nossa, Coca-Cola, Doritos, né? Trancava, descia a porta esteira e passava, tipo madrugada farmando. Então, eu comecei L2, foi um jogo muito bom, eu joguei durante sete anos, depois eu fui pro Ion, com o Iron eu passei 11. e agora, esse para ano passado é eu tirei cara. pra testar. Eu realmente eu não gosto de ficar testando MMO, porque aquilo a gente se envolve com o lore do jogo, a progressão, eu realmente aproveitei bastante esses dois jogos. E ano passado eu tirei pra experimentar, testei o o Solo, e o Lost Ark dos três, disparado é o melhor. Puta, vou perguntar então pro nosso sommelier de MMORPG, o Xiryu, amigo. O Xiryu, cara. É shiryu, o nosso sommelier aqui. E todo mundo é sai, mano. Esse Ele MMO. entra no MMO é. e vai. Tá, Nossa é. senhora, esse MMO é o bom, é o bom, é o bom. Aí quando eu vê, ó, não, não, não é tão bom assim, não. Vamos pro próximo agora, o próximo agora. Fala aí, Chirio. É, é assim, eu é que nem eu falo. Hoje em dia a gente tem muita opção, né? A gente tem muita opção no mercado. Só que eu sempre dou valor é, quando a empresa realmente é, enxerga o, o, a, os players como né, uma fonte de informação, pô, coleta aquelas ideias e aplica isso no jogo. E, é, e eu, eu fui vendo isso muito tempo, jogando Ragnarok, que é um dos mais, que eu mais fiquei tempo, né? Depois do World of Warcraft, que eu fiquei muito tempo também. É, a gente viu como as empresas vai mudando de rumo, vai, né? Pô. Isso é normal, isso aí, a empresa vai começando, facilitando o jogo. Porque quem jogou o antigo, era difícil conquistar as coisas. Ragnarok era difícil, é, hoje em dia é tudo mão beijada, ninguém sabe como era antigamente, todo mundo quer hoje facilidade, né? E eu acho que de todo esse tempo, que eu, vocês falam sobre ele de MMO, todo esse tempo que eu joguei Astélia, Blast, Elion, enfim, tudo que vocês imaginam a gente jogou, eu acho que de todos que realmente pode agradar a galera assim e que tem capacidade, por enquanto, é o Lost Ark mesmo. Que realmente ele tem todos os elementos que ajuda a aprender o cara, história, é, gameplay, é, aquela situação de grupo, né? Por, por isso o MMO, né? O Massivo Multiplayer Online. Você juntar com a galera, se divertir, rir, né? Se estressar, né, brincar. Acho que isso é, é acho que é o, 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 o mais importante de qualquer MMORPG, é, RPG, né? Então, basicamente, é, de todos os jogos mesmo, é, eu sempre levo para coração alguns. E sempre vou levar o, o, o primeiramente Ragnarok, que foi o que me prendeu muito. Ou em segundo, e agora o Lost que sempre interessei ali me, é, me conectando a pessoas, né? A pessoas e, e ajudando a gente a crescer ainda mais. Mas é isso aí. E o Castorzinho? E eu, primeiro é MMI, eu comecei pelo Loves, conhecem? Que era, uns dof, bons... conhece, era não, por dof, turnos, era o PVP <laughs> era por turnos, vocês jogavam a vossa parte e tinham tempo para ir tomar banho e voltar, era top! <laughs> era mesmo! Uh, só que faltava muito a vertente competitiva, e é sempre uma coisa que falta muito nos MMOs, principalmente com uma gameplay que seja tão boa como a do Lost Ark. Andei muito pelos de FPS, a participar em torneios e não sei o quê, mas no Lost Ark acho mesmo que tem muito potencial para o competitivo. E por isso é que a aparecer torneios e essas coisas. E é aproveitar. E o Mano? Bom, meu primeiro contato foi com Tibia mas eu não fixei lá. Porque logo depois que eu comecei a jogar um pouquinho de Tibia eu já comecei a jogar Ragnarok. Eu jogava o KRO e eu fazia altos viruleiros na né? época de internet de escada, tá ligado? Então eu tinha meus 9, 10 anos de idade. Eu lembro até hoje que... Minha mãe e meu irmão ficavam muito puto comigo porque eles não deixavam eu usar, né? Computador aqui em casa. É, meu irmão sempre teve as coisas dele, eu nunca tive, né? E eu ficava, tipo, de escondido dentro do guarda-roupa pra identificar e decorar a senha que ele botava no PC dele para de madrugada eu ir lá quarta-feira, internet de escada e poder entrar no jogo e brincar, sabe? Então, minha vida inteira foi no Ragnarok. Tanto que eu já joguei World of Warcraft, mas nunca foi nada igual ao Ragnarok, sabe? Eu nunca tive essa imersão de. Quem me conhece sabe que eu sou apaixonado por lore, tá ligado? Eu fico jogando Lost Ark às vezes, eu fico revendo o Cinemeric de Dungeons, buscando as coisas. Então, Agnarok tinha tudo isso e é agora, né, com Lost Ark. Então, a, é a vida mesmo um foi mais velho, né, mano? Eu comecei com o último online minerando ali naquelas meninas de Minoc, ali logo no começo, Full... try hard em MMO, né? Aí depois eu Parei e depois de um tempo fui jogar RF Online, cara. Não sei se você jogou a jogar aqui. Alguém jogou RF Online? Eu brinquei um pouquinho, mas eu passei longe também. Não fiquei, não. <laughs> Pô, cara, tá louco. Eu adorava RF Online, né? Puta jogo, cara. Isso aí é da mesma época do Perfect World, Cabal, Cabal Ski, é Skid Row. Joguei tudo de strep, é... mas eu nunca ficava, cara. Eu joguei ele pra caramba, cara. Gostava muito do joguinho. Aí dali eu fui pro Ion, aí do Ion, Perfect World... Perfect World, eu fui fazer meu, só fui nesses joguinhos, cara, só nos peitoinhos, só fui passando. <laughs> <De> Perfect <World. risos> A gente é, foi e então foi vai cantado, embora, né? Vai? Nossa senhora. Aí eu acho que o último que eu joguei foi Maple Store 2. Que era muito legal, eu gostava do joguinho. Aí faliu. <laughs> ah, joguei Cavaleiros do Zodíaco. Caraca. Que era é? muito. Só oh, aquele mobile? Não, antes existia o um mobile, existia um jogo pela mão da. One Game? Era um game, Um MMO do Cavaleiro? Era um MMRPG do Cavaleiro Zodíaco. Meu Deus. Do céu. Era o melhor que o Caricas mais odeia no mundo. Eu tava é ele falando aquele MMO não deveria existir. E eu falei, cara, era o que eu amava aquele MMO. Ele era fiel aos. É, cara, você usava, você, nasce, você escolhia se você ia ser o. Tipo assim, qual o seu signo. Você ia escolhendo tudo bonitinho. E aí você jogava com ceia. Você escolhia com o que você ia. com... É, tinha as não. magias, assim, a, a cólica do dragão. Não era nem o cólico, Meu Deus, a cólica Meu Deus, cólica do dragão. É a coisa do dragão. daí é pra pior, tá? O vocabulário, é, viu, dele. Então... Era, era triste, era triste. Ai, era que... Nossa! Mas eu amava aquele jogo, cara. Mas aí faliu também. A empresa conseguiu falir. Era da 4game ou da One Game, eu não lembro. E aí depois disso, eu tava jogando. Aí eu fui jogar meio Maple Store quando eu soube do Lost Ark lá na Coreia. E aí eu arrumei um, um amigo coreano. Não vou contar a hoje, deixa eu falar. lá. Mas eu fui jogar Lost Ark lá na Coreia, cara. Eu falei, meu, é esse jogo que eu quero. Putz, eu nunca mais. Não quero outro, deixa pra lá, porque é o jogo mais perfeito que tem e aí até e agora. E sabe o que, que é BMW legal? Livres, é, isso. é que, tipo, o jogo foi apresentado o projeto em 2012. E aí a gente teve Sim. nesse passar do tempo The Villian e o Mu Legends também, que era bem abordagem parecida, né, com Lost Ark. E nenhum desses jogos conseguiu segurar a barra, cara. Igual esse jogo segura, sabe? Então. É doideira que o isso, no sabe? é a partir do momento que vocês experimentam, experimentam, jogam com uma Sim. classe que se identificam e é muito difícil deixar de jogar logo. Tentar esse... uma hora, duas, três, só se estiverem de parar mesmo. Quer ver, Ó, eu tenho uma pergunta para vocês, o que que fez vocês olhar pro Lost Ark e falar, mano, esse jogo é, é o jogo, tipo? Foi, que foi o trigger, tá ligado o gatilho? Que mano, para mim foi os bagulhos de dungeon, tá ligado? Por questão de grupas, mecânica, é um negócio insano. E sei lá, cara, esse jogo tem uma parada que você fala, mano, é muito diferente, não dá pra... Sim. E eu achei que é justamente essa, essas mecânicas de grupo em Dungeon, o leveling do jogo, mesmo o Hakim falando que o leveling não é prazeroso. É porque ele gosto, já... às Você fez várias vezes. O negócio do leveling certa... o único ponto negativo pra mim. É o leveling do jogo. Eu acho que vai afastar muito o player. Que eu leve... eu, um amigo meu falou que não gostou do jogo por causa do leveling. Eu acho que o 50 é a única parte negativa do jogo. O resto é maravilhoso. Mas é, é até porque a gente não já vem com esse conceito de que só o endgame importa, que só o endgame é bom. Acho que é muito isso. Será que não é muito isso? Que a gente já vezes com esse ranço de outros jogos onde o leveling era um horrível. Acho e que o endgame é. era da hora. E... Na verdade, é porque hoje a gente tá acostumado a ter as coisas um pouco mais rápido, né? Então, isso é normal. Igual o Raquin falou, tem amigos aqui também, o Dragonel que eu te falei várias vezes. Falei, que delícia. Eles... Eu vou cara, o jogo é muito foda, mas eu não vou jogar, não aguento que ele leve, tá ligado? Tipo, que o cara fala, eu quero coisa rápida, eu quero pegar e pá, fazer isso, tá ligado? Eu acho que não é nem isso, cara. Eu acho que é a facilidade, pra ser bem sincero, viu? Porque, assim... É, tô, o leveling de jogo eu gosto de dificuldade. Eu não gosto quando o leveling do jogo é muito fácil. E o leveling do Lost Shark é extremamente simplificado. É muito fácil mesmo o leveling do Lost Shark. Tipo, é seguir main storyline é. e Não tem, tipo, um jeito de contornar. Você fala, ah, tem esse caminho aqui, ah, tem esse caminho aqui. Tipo, no New World, pelo menos às vezes eu sofria. No World of Warcraft, às vezes eu sofria. Entendeu? E, tipo, uh. o fato de eu não sofrer no leveling é sempre muito. Resident Sleeper é meio linear, sabe? Linear é meio chato. Tipo, um poi da vida de dificuldade também seria legal se eles fizessem assim. O também é bem. Eu Sim, acho que pô, a dificuldade é deles eu acho que é dificultar um pouco mais pra frente. Eu acho que o leveling é mais pra você aprender, curtir a história. Acho que mais pela lore. E não é. pela dificuldade. E lá na frente, realmente, os caras começarem a dificultar bastante. Eu acho, sei lá. Eu acho, é... eu acho que é um leveling muito rápido. Eu... Embora seja um leveling também. que esteja na mesma tarefa de fazer quests e assim. Uh, não demoras muito. E no fundo é uma introdução ao jogo. Aprendes as mecânicas, aprendes a história de, do jogo, no fundo, não é? Uh, e por muito que queiras ruxar, no fundo é uma introdução ao jogo. E não é... Embora seja seca, que eu também não gosto de leveling deste estilo de leveling que é por quests, uh, é uma coisa que é 15 horas e estás no endgame. Há muitos jogos que demoras muito mais. Ele é eu bem eu acho que gentil, né? É porque muito do tempo, que nem eu acho que o Raquin jogou no começo do World of Warcraft... Era muito desafiador. Eu acho que hoje em dia a galera é não gosta de ficar ali mais, Ah, level 1, level 2, ah, vou de novo, level 3. Hoje em dia a galera gosta de fazer rápido, porque eu já quero ir pro PVP, já quero trombar <laughs> o maluco lá fora, já <laughs> quebrar na porrada. Pegar é, é uma cara lá, é, pecar que... lá e não deixar ele nem pisar pra fazer o é... um life skill. <laughs> É, olha, os caras assim, queriam liberar PK no mapa pra poder matar os caras logo lá no Levin. Não ia cara, dar mapinha. sorte esse, no Lost Shark de jeito nenhum, velho. Ah, rapaz, <laughs> <acho que> você... <laughs> Os caras só não. Se tivesse PK, os caras se matavam, Arquim. Porque se você vê nos grupos de redes sociais aí, do jeito que já tá o rolê ah, de guilda, cara. Rapaz. Tá? Os caras já ah, querem trancar o mapa ali, falando ninguém passa. Mas Tem <laughs> tá um, né, né, velho? O brasileiro é, é agressivo, rapaz. Os caras os cara só querem porrado. É, que é, é, é. Foda, é. É ah, bom que tem as ilhas PVP, como... né? Deixa os caras quebrar o pau ali, né? é bem isso aí. Ilha PVP tem cara de ser da hora, cara. Não cheguei a ver com tudo de Ilha PVP. Eu não sei como é que é, mas pelo visto é a mesma premissa de um Open World PVP, certo? Me corrija se eu estiver errado. Isso. Exato. É... Ele é, mas isso. ele é por canal, né? Então cada canal vai caber na faixa, acho que de 30 a 40 pessoas em cada canal. Caralho. E aí você só tem só a portinha, a entradinha ali que é safe, bem pequena, onde vai caber todo mundo. E ali o cara deu um passo pra fora e ele já tá. Ele e já ele... tá, já isso não é... quebra. E você sabe o que é legal da, da Ilha PVP? Porque ele tem uns matos bem grandes. Você entra no mapa, no mato, você se esconde. Ninguém te vê. Ah, da hora. <sumasa> aí é a hora que você sai do mato, você é acertando <sumas> o cara. é muito, muito bom. Isso é muito da hora. É, Eu quero é ver esses é muito... matinhos no. É Loa, o evento que tem? Até aquele Loa Winter, alguma coisa assim, que tem um evento oh, que assim. eles mostram. É. E aí vai ter o um modo MOBA, né? Aparentemente, eles vão lançar e esse matinho, Modo MOBA, Intervado Bar Royale. Eu ia perguntar Sim. isso até pra vocês, Super cara, Mário, que eu vi de modos cara. todos. Esse cara não quer Tirar... deixar você viver não, mano. o cara quer que você fique um horas nessa minigame, porra aí, né? velho. Sim. Isso pô. é muito. É, aquele continente novo de Rowan que chegou no coreano lá. Eu tava experimentando ele lá, ó. Que, pô, é bem pesado, cara. Bem, bem difícil. Assim, o cara que é PVzão ali, que ele vai ali na modo meio Disney lá, ele vai se preparar pra morrer lá igual um pato, cara. É da hora, cara. Lá o cara tem que ser virado no PVP, tá, tá bem montadinho pra PVP, entendeu? Bem legal. Tem que ver como é quando eles vão trazer esse conteúdo pra cá, o, o, a partir de PVP. Da, lá vocês acham que, eles, vocês acham que os jogos vão deixar entrar como tá no Coreano, com 1400 e pouco de IP? Eu acho, 1445, porque lá o leveling lá, ele é, ele é tipo, o tipo endgame do Lost Ark, modo história, é 1445, que é o último continente. Né? Contando a lore do game, é 1445, acaba em Rowing até março, abril, que aí vem o próximo continente, e aí tu vai seguir a história para saber o que acontece com o um jogo. Mas esse continente, ele é fechado, tipo, no PvP lá, e... e o pessoal que vai jogar já sabe, é igual aqui. Vamos supor que eu achara que tivesse o mapa de Bernie fosse PvP, você já ia entrar sabendo, vai falar, meu, daqui eu já sei que aqui o pau quebra, se eu não carregar o scrollzinho ali onde não apanha, beleza. Faz parte da progressão, né, é. você vai estar tá, tipo, você vai chegando nesse level, e vai, tipo, a missão vai te levar para lá e introduzir esse mapa. Agora vocês acham que vai chegar quando esse conteúdo aqui pra gente? Sabendo que a gente já vai pegar o começo do Tier 3, né? O Rowan, cara, isso é uma parada até interessante a gente conversar, porque... Galera, tipo assim... essa essa Tier 3 ter chegado pra gente agora, é óbvio oh, que isso Deus. reflete que a gente... É, eu vi, deixa eu dar um reflete aqui. <laughs> Mas é óbvio que a gente vai... Comorrendo. Receber conteúdo endgame muito mais rápido, né? Os legionários, mas isso é para deixar os servidores paralelo um com o outro, né? Para receber atualização, não é um bagulho que tem motivo da galera ter medo. Então, mesmo que seja um servidor, tipo um continente a história, e o item level dele é abaixo, por exemplo, de um endgame de legionários, igual a o um Kaku o Satan, uh, no nível hard, algo do tipo, pode ser que a gente receba o um Rolling de tabela, entende? Tipo, quanto vai sair nos legionários, e ainda a gente receba isso. Porque a história dos dois não é trelada. Não depende hum. de um continente de South Burn dele pra sair, sabe? Pode sair South Burn com Balta. E pode ser que, conforme for sair nos Legionários, ainda é algum... saia o Rowan pra gente. Sim. Você chegou a fazer algum boss, Hakim, desses games de game? Ou ainda não? Não, eu não quis fazer nada disso no servidor coreano. Porque, um, eu sinto que quanto mais eu jogava com aquele ping alto, mais eu brochava. E eu não quero brochar <laughs> do jogo, porque eu acho que muito da hora o jogo. E dois, porque eu, eu quero ter a experiência de primeira mão jogando na hora, sabe? Tanto é que eu não. Os únicos vídeos que eu vi assim mesmo, de gameplay, foi a Abel lá, que eu vi umas 10 vezes, e um pouco do, do Palhaço AK, que o Saitan que chama, né? Isso, Sim, é eu mesmo. Assim. Eu vi esses dois, foram os que eu mais vi, porque realmente é, é muito da hora, cara, é muito, é muito hype as raids. E foi realmente o que me atraiu pro jogo, que eu, eu fui pensando no PVP, que até se você teve essa pergunta aí do que te atraiu pro jogo, eu fui pensando no PVP, e eu me apaixonei pelo PVE, porque o Pv do jogo parece ser muito complexo, cara. Eu acho que muita Sim. gente que até chega, a gente nova, que fica perguntando: esse jogo tem PVP bom? Esse jogo tem PVP bom? Muita gente sempre pergunta isso. E é muito da hora como os dois, mesmo sem ser interligados, são extremamente maravilhosos nesse jogo. É muito bom, cara. É, é, o, ele é bem. Ele, eles conseguiram criar uma coisa meio que coesa. Assim, é como o Lucas Azadji estava falando em off pra gente. O PVP, ele é meio. Ele ainda tá meio que em evolução, em constante evolução. Eles estão tentando arrumar ah. uma maneira de deixar o negócio bem evoluído e encaminhando para uma coisa top. Mas, por exemplo, vai, tem uma ilha que, que todo mundo vai fazer no, depois do, de acabar leva level 50, que você vai uh, seguir com o seu level de tier 1. Que é uma ilha chamada Glacier, ou Glacier. Ela é uma ilha que, uma das partes dessa quest, você tem que ir numa ilha PVP, que ela é um ovo, ela é minúscula, mas minúscula mesmo. Que tipo assim, 30 pessoas na ilha, a ilha tá cheia, não tem espaço para andar. E ela é uma ilha PVP. <laughs> e você Oi. tem que abrir uma caixa que tá no meio da ilha. <laughs> mas já pode abrir uma opção Não, mas você vai estar tá na ilha, se tiver gente, como é que você abre a caixa? você tem que não lutar por ela. Exato, né? vai sei. ter uma galera. Você, não sei, você vai com a sua guilda, não sei como é que você vai fazer. Lota a ilha, tenta ver, porque assim, entendeu? Eu tô falando já dando Macau, que essa ilha, pô, existe ah. no, no, no russo. E é uma ilha que ela é emenda de uma, de uma coisa PV. E o cara vai ter que. Ir. Você vai, eu vou, aqui vai, eu vou quem vai. Se tiver extremando, vai mamar, fi. Ah, é. dá <laughs> pra te O Os caras atrás mesmo, dá é, a né? Os caras <laughs> vão ficar dando gosto nos caras. Total. Total. Tem certas ilhas, viu, gente? Ó, a pessoa 6 aqui vai ter que ir devagar ali. Na... E não tem canal lá, não, né? Não tem canal, não? Tem, tem canal, mas bicho. Tem, é, só que você não consegue alterar. Ilha de PK não altera. É travado. Exato. Entendi. Já é travado. Nossa. Você não vai conseguir passar. Então, assim, é, o negócio é assim. O pessoal vai fazer ilha quem é streamer? Faz off. No <laughs> dia seguinte, eu tô beleza, tá tranquilo, valeu de boa, não. Não, <laughs> pra seguir você... seu rumo, senão não vai dar Quem Quer lotar essa L de 500 cabeças e derrubar o servidor, pô. Pra fazer os stress test pra Amazon, tá <laughs> ligado? Ó, <risos> vocês que curtiram é PVP também, Haki, não sei se vocês viram aí, mas é o continente de Rowan, eles já começaram até a fazer o Siege vs Siege lá. Eles querem fazer um bagulho na pegada de guilda igual o Ragnarok, sabe? Com o WAE. Pra encher a galera mesmo num bagulho de pra invadir castelo, dominar. Tava até Sim. tendo uns testes, cara, lá, interno já. 48 contra 48 lá. O negócio tava doido lá, cara. Eu, eu quero vi um, eu vi um vídeo disso. Eu achei, eu achei um pouco mal otimizado o vídeo que eu vi, viu? Sendo bem uhum. sincero, do 48 contra 48. É. O movimento tava meio travado, mas obviamente tá no bruto é, do bruto. Sim. Sim, eles vão ter que dar uma. Porque um Real 3, né? O Real 3 é. Coitado, é foda. E me dando, e me dando essa fala do PVP, o que, que vocês acham? Vocês acham que existe um. Dá pra gente criar um cenário aí, meio que competitivo, do Lost Ark no, no Brasil, pelo menos? O mesmo eu acho que tá fazendo é Português? É... O que vocês, vocês acham que cabe a gente criar um cenário legal, tipo for-fun? Na minha opinião, essas coisas dependem muito de como a comunidade se comporta. Porque por muito que tenhas bastante gente interessada, vai sempre depender de, dos criadores de conteúdo fazerem, organizarem ou torneios, ou streamers, ou casas, toda a gente tentar fazer coisas para haver mais competição. Uh, e dados são das pessoas, porque isso são coisas que não podem aparecer do nada. Uh, não podes começar a ter uma cena de esportes sem a malta se dedicar primeiro a, a participar em tudo que aparece, mesmo para começarem a chamar marcas, porque sem as marcas estarem nas competições, as coisas acabam por parar. O que acha, Eu concordo com o Castor. Realmente, a gente precisa movimentar a galera porque o Lost Ark é um jogo muito gigante. E a parcela do PvP no Wash Ark é muito pequena. Apesar que a base é muito boa. A gente nota que nesses último mês a gente fez bastante PvP e o jogo ele tem qualidade de crescer muito para essa área. Mas a base boa ele tem, por exemplo, a gente pode comparar com... de longe com o LOL. O LOL ele tem um mapa padrão. E é aquelas partidas que, pra quem vê de longe, parece ser repetitiva, mas não. As partidas têm estratégia, têm composições. E vai existir o um modo ranqueado no Wash Ark. Então, eu acho que o que falta é mais incentivo, né? Não teve muito incentivo que a gente viu assim nas outras regiões, mas se a gente começar a divulgar e ter mais incentivo aqui no Brasil, eu acho que pode ser completamente diferente. É, desde pequenos torneios, né? Até um campeonato é, nível nacional, é, aqui no, na América do Sul, ou quem sabe mundial um dia, né? Já vi jogos menores terem esse tipo de conteúdo, né? É. Então. Uhum. O World of Warcraft teve. Vocês que jogaram o Ou aí, né? O Hakim, o Shiryu, o Lucas. Acho que o World of Warcraft teve um campeonato desse nível aí. Teve foi na Blizzcon de... até, não foi? Teve campeonato de Arena e campeonato de também Mítica, né? De que. Velocidade SP com Speed run. Você tem mesmo Liga de Esportes? Não tem, ou não? Ou eu, tô... eu vou ter mal. Liga de Esportes? Ou tá... na... não? Acho que, Acho que o... não. Não, o não. não. Não tem não, eu acho que não. Mas uh, acho que aprofundando um pouco nessa ideia de cenário competitivo de jogo, uh, pensando mais não como player, mas numa visão mais burocrática e mais marketing, sabe? Para o que, que eu imagino, eu gosto muito de usar o case como, do Valorant como exemplo, né? E o case do TFT também, que foi um TFT é um case. De um jogo que é maravilhoso e o competitivo atualmente não teve investimento muito alto da empresa, e o Valorante teve um investimento muito alto da empresa e deu certo e tá numa expansão constante. O, pro PVP de um jogo dar certo, acho que vai muito além do jogo em si, vai muito do case da empresa, saber trabalhar o jogo, porque o que é que você precisa bater um competitivo? O Valorante tava em constante crescimento porque teve nomes que a galera acompanhava, tem, e meio que quando você tem nomes de pessoas que tá acompanhando, você traz um público com isso. Tem também todo o um marketing ao redor disso, porque meio que criam heróis vilões dentro de um cenário. Você precisa ter o herói e ter o vilão, porque a galera gosta de acompanhar isso. A galera gosta realmente de criação de, de, de player, né? Meio que criar a imagem do player e fazer isso daí. Tem que também ter uma criação de um de algo que faça com que os jogadores queiram acompanhar o competitivo. Porque para o competitivo vingar, não é mais um, sobre o jogo em si, às vezes é mais sobre a, a, a história que é criada ao redor do competitivo de um jogo. Então vai depender muito de como a Amazon trabalhar ao redor disso, cara. Porque se a Amazon começar a fazer o um marketing da hora, começar a ter um incentivo, começar a fazer campeonatos regulares, começar a fazer meio que um, uns trabalhos para realmente promover a imagem dos jogadores dos profissionais do jogo. Ter tudo isso faz com que o fã tenha muito mais facilidade de interagir e faz com que o competitivo de um jogo seja um case de sucesso. Então vai muito ao redor também de como a empresa do jogo trabalha e também como a empresa do jogo tá acessível a outras plataformas produzirem campeonatos, produzirem, tipo, VTs. É, pequenos prompts para falar mais sobre jogadores. É muito mais ao redor disso que jogo, do que sobre o jogo em si. Isso... Eu noto que eles estão mais preocupados com isso porque, em primeiro lugar, disseram uh, que não low a que iam se preocupar muito mais com o PvP em termos de balance das classes e assim. Para além disso, quando foi o Beta agora e houve o um torneio no NA, que não sei se sabem, mas houve um torneio no NA, organizado pelos arquivos, Quando o Beta saiu, o PVP veio com um bug, os personagens não estavam a escalar bem para o nível 50. Havia classes que não funcionavam bem, a arena não estava balanceada. E pelo que eles disseram, eles falaram com o Smilegate durante a noite e eles fizeram de tudo para lançar um patch para resolver para o dia do torneio. Ou seja, eu acho que eles estão pelo menos cientes do que está a passar e que mostram alguma preocupação. Isso é muito bom. E isso tudo é, aí tá? juntando o que vocês falaram, a gente teve esse ano aí o, o anúncio do Royal Roaders, Roaders lá na Coreia, com a premiação de 100 milhões de. Não sei como é que fala o nome dessa moeda deles aí, se <laughs> É. Muita grana, muita grana. Muita sei que equivalente, acho que é meio milhão de dólares, não é? Negócio assim. eu, aqui, eu fiquei curioso, cara. Então, manda aí no chat, é pessoal, grande. poder ver. É eles grande. já tentaram é uma, uma vez fazer... Olha aí, aí. Eles tentaram uma vez fazer esse evento aqui lá e não tinha dado muito certo. E agora eles estão achando que é o momento correto para trabalhar em cima disso daí, no Lost Ark. Cara, deixa eu falar pra vocês. A gente tá... tem muita, muita, muita pergunta. Eu vou abrir algumas perguntas para vocês. Perguntas direcionadas aos streamers aqui do podcast. Eu vou começar não, aqui não. pelo Mano Imp. Uma pergunta é: você acredita que a galera do Diablo 3 vai vir para o game? Uma pergunta do Pande. Cara, acha? sem sombra de dúvidas, é um jogo de câmera isométrica e isso é uma das coisas que mais agrada a galera disso, né? Uh, igual hoje o Diablo, infelizmente, ele não se encontra no seu momento ideal, né? A gente teve ali o Diablo 2 Resurrected, que foi um valor altíssimo para um remake a gente sabe, não é todo mundo que tem condição de pagar. É um jogo que não tem um conteúdo constante, igual um um Path of Exile, que a cada três meses reseta. Só que ele, o Lost Ark ele consegue agregar uma coisa que a maioria dos jogadores de Diablo hoje... Pós-anúncio do Diablo 4... Tem curiosidade de saber como funcionaria um MMORPG com um jogo de Action RPG. Até porque o Diablo 4 vai ser moldado nesse meio de jogo agora. Ele vai virar um MMO. Então, cara, vai vir a galera toda. Eu tenho certeza absoluta. Igual a quem falou, tem muito streamer também grande... E vai mostrar isso para a comunidade, vai estar tá jogando isso daí. Uau, eu posso dar alguns nomes aqui, por exemplo, igual o Queen69, Deathmodes. Então são galeras que são grandes. Vão apresentar isso pro pessoal. A galera, sem soma de dúvida, vai vir. Afinal de conta o maior peso que ele tem de diferença entre Diablo, que você tem que comprar, é que ele é free to play. A gente sabe que free to play reina, né? então... é verdade. Isso aqui é por serio. O que, que você acha da falta de classes padrões nesse jogo? Muita gente esperava, por exemplo, o Destroyer e não veio. É, você acha isso positivo ou você acha que isso pode esfriar alguns jogadores? Cara, isso aí é, é um pouco relativo, né? Depende. Cê, a gente sabe que tem muita gente que estava esperando uma classe X, classe tal, mas a gente tem que compreender também que a empresa ela, existe um marketing por trás, né? Ela, tipo, ela vai lançar uma classe. E pode esperar que venham umas skins dentro, vem, né? Vai vir alguma coisa bacana. Até porque isso é normal de qualquer outro jogo, né? Às vezes a gente recebe um jogo da Coreia, não Sim. é só Lost Ark. Como qualquer jogo que venha, a gente também é capado em classe. Então, tipo, vem uma classe. É... Depois de um tempo, vem mapa, vem classe novamente. Entendeu? Então, eles estão dosando isso devagar. Mas eu creio que, com certeza, isso aí, em, em pouco espaço né, de tempo, as classes vão se colocando. Vão se, vão se adequando aí no seu devido tempo. Agora, qual vai vir primeiro ou outra, eu já não sei, né? Mas a minha expectativa é jogar com a Arcana. Ela não vem, mas com certeza outras vão me agradar. E eu vou estar tá ali, me esforçando até vir a minha classe que eu quero. Vazou! Que você, esperava? Você, esperava? você esperava outra classe aí, Lucas? Das que não vieram. Que vieram Cara, aí? eu queria muito a Lance Macha e comentar até no chat, mano. Lance Macha... <laughs> Eu tô muito <laughs> em todos os sentidos, é né? Verdade. E eu já ia de scout. E você, aqui. Cara, eu queria Arcana e Scouter, mano. Tanto é que Arcana eu joguei bastante PVP. Foi a única classe que eu joguei ranqueada PVP no servidor russo. Eu queria Arcana e Scouter, mano. Eram as duas principais. Então eu só vou criar três personagens agora, justamente pra deixar a vaguinha lá da Arcana e do scout já disponível. Pra se lançar o Rushar. <laughs> e o Castor? Eu não, eu gosto muito das classes que não estão disponíveis. Acho que dão muitos problemas no PVP, ah. então muito bem com o Berserker, obrigado. <laughs> <laughs> Lance masters, scoutas, chamas é. Ui. Muito chato no PVP, Castor, aí graças Nossa. a Deus que está de fora. <laughs> é verdade. Mas é safado desse Castor, cara, olha aí. até é verdade, pô, não estou a mentir. Vocês sabem. E eu vou se falta de alguma? Você assim, não, né? Você também é, tá no time do Castor, você vai de Berserker também? Você não tá ninguém, ah, né? pô, eu queria Berserker. Berserker, eu queria Berserker feminina, mas já que ela não vem, né? Vai escutar umas coisas <laughs> Nem saiu a classe <laughs> ainda, Boa, cara, okay. só foi anunciada. Mas não, pô, das classes que, que. que não veio, eu queria. Eu tava até vendo o Hakim esse dia jogar, né? Que ele tava falando de Scouter eu também, eu tava muito animado com o Scouter, tanto que eu criei um para o em live. Eu te falei aquela vez também, pra tem Off, que eu queria muito testar o personagem, eu acho muito legal, sabe? Então. Mas, já que não vem ele nem a Lance Master, também porque eu queria uma classe diferente para o PVP, então Deathblade eu já joga há dois anos, então dessa vez vai com o Berserkão. Oh, uma pergunta para o nosso querido Castor ali. Você acha que o competitivo do Lanciari vai se desenvolver ou vai ficar para trás, Castor? É um bocado como eu disse, é um bocado. Vai depender muito do, do barulho que as pessoas fazem do PVP. Da importância que as pessoas mostram. Um... Dos criadores de conteúdo esforçarem-se para ver conteúdo de PVP para se manter assim de vivo. Porque as pessoas e têm você... de jogar. No russo, o grande problema é que muita gente deixou de jogar e o servidor está como está, não é? Teremos um... algum campeonato aí, Castor aí, do ou, ou Lucas? Será? Alguma coisa? Será que sim? S será? Será? Talvez. Quer falar disso agora? Será? Pode, manda ver, é Pode <laughs> pôr? Pode, gente. Pô, pô? pô, tem pô, uma surpresa para vocês. Estou aqui, imagina, cara. Já. Tem um lançamento. Alguém botou o link no meu navegador, não fui eu. Ó, oh, já road tá ali, senhor, isso. Road to Champs! Teremos aí é... já o primeiro campeonato aí de do SBA. Eu do e vocês vamos organizar isso. Vazo, vazou, azul. vazou! Vazou! Vazou, Vazou, Castor, vazou! Vazo, Castor, vazou. <laughs> Vai ser a torneira <laughs> 3x3. Aproveitem. Primeiro aproveitem o jogo. Upem o PBE. Tenham muito tempo para começar a treinar o PVP. E quando estiverem prontos, estamos cá. 12 de março primeiro torneio de exatamente vai ser o modo piloto tá então desse vão surgir outros e a gente quer motivar a comunidade do pvp então vocês que têm interesse no pvp não deixem de acompanhar as lives e que a gente possa mostrar isso para a amazon né que a gente está interessado no pvp não só a amazon como o Raquinho falou também as marcas né que certo. a gente vai movimentar bastante isso mano e aí eu já é importante me pergunta, fazer ó, é barulho dar a esses dois para ver mais teremos é, a pergunta, aqui. né? teremos a Copa Raquin? Raquin. pior que a gente falou disso é em off, sim. cara exatamente, pus, <laughs> pus é, é né? fala Hakim. e aí, teremos aí o um pós aí, uma, teremos uma Copa Raquin? veremos, veremos, eu vou deixar no ar, veremos, eu com certeza quero movimentar alguma coisa, não só eu sinto que no Last Shark a gente consegue criar um competitivo não só de PVP como um competitivo de PVE né? Então dá pra gente conseguir explorar muita coisa aí, cara. Então eu tô, realmente vou jogar o jogo, porque eu não quero fazer um campeonato num jogo que eu não conheço tão bem. Porque eu ainda não joguei, tudo que eu conheço é vídeo, né? Eu, eu joguei acho que um terço do tempo que eu passei estudando, vendo vídeo, eu passei jogando, né? Eu tenho mais estudo vendo vídeo, vendo vídeo rapaz rapaziada, tudo que jogando. Então depois de jogar, a gente vai ver o que, que a gente traz. Uh, deixa é só pergunta. dizer uma coisa, Frank, e desculpa. Lógico, lógico. lógico, lógico. Uh, claro. Para saberem do torneio, gente, uh, ir perguntando na minha stream ou na stream do Lucas, uh, tem aí na imagem o Twitter da PBP Academy, ela é que vamos partilhar as informações do torneio. Uh, e quero dizer também, podes mostrar outra imagem, mano? Claro. Por favor. Que vamos ter como caster o grande Lin, quem, quem conhece o PBP Internacional sabe muito bem quem é o Lin. Eu falei com ele. Ele, graças a Deus, aceitou. Vai dar o caster em português. Uh, ele já foi Master há muito tempo, joga há muitas seasons, conhece as classes todas. Ele vai fazer um grande papel, de certeza. E espero que vocês gostem de tê como caça, que nós, de certeza, que temos um prazer em tê-lo conosco também. Quem não conhece o gente, ele, agora... é um, ele é o maior é, gerador acho que de conteúdo de PVP, é o que faz mais vídeos sobre PVP. Então, o pessoal que sempre assiste alguma coisa sobre PVP conhece o Lino. Então, ele e... vai estar junto aí no. E é qual legal. que é a cereja do bolo, Castor? Ele é de fora ou ele é brasileiro? Ele é brasileiro, tá? É. é Europa há muitos anos. Ou seja, é o sangue é brasileiro. é brasileiro, ele gosta de PC Exato. mesmo. Exatamente. <laughs> o, uma fazer uma perguntinha aqui pro Raquin, Posso colocar um pouco na fogueira, Hakim? A pergunta é: claro, No New tá World, bom. o hype também foi muito grande, mas conforme o tempo foi passando, os players deram uma despencada. Você acha que acontece o mesmo no Lost Ark, no Brasil? Cara, eu acho que qualquer comparação entre New World e Lost Ark é uma comparação muito é, errada, cara, porque a gente tá falando de um jogo. Que tá no não, tipo, mais pelo público, assim, não. Ignora tipo, o jogo, é mais pelo público. Assim, você acha que também vai vir um rap muito grande? Mas é que porque vai eu não posso falar sobre o público sem falar sobre o jogo, tá ligado? Eu não tenho como não falar sobre o jogo ao mesmo tempo que eu falo sobre o público, porque é, é, é um dos motivos principais de continuar o jogo. Então, são muitos fatores, cara, pra fazer com que o jogo funcione por muito tempo, tá ligado? É, o New World, por exemplo, é um jogo que tá no esqueleto e demora muito pra vai, tá demorando pra desenvolver. Mas isso é normal, o MMO é muito difícil de desenvolver. É, é a é primeira grande jogo da GS é muito difícil de desenvolver o MMO, e é natural o New World realmente demorar tempo para conseguir se manter no mercado. A gente viu isso com o próprio Final Fantasy, que é um dos maiores MMOs hoje, que o Final Fantasy, quando foi lançado pela primeira vez, foi removido do mercado de tão bosta que tava. Sim, e sim. aí depois eles colocaram Fato. de novo. E o New World teve um lançamento até bom, cara, ao meu ver. Eu só sinto que é um jogo que realmente vai deshypar por um tempo, porque é MMO e tá no esqueleto. Mas quando a gente fala de Lost Ark, a gente fala de um jogo que já é um dos maiores jogos da Coreia, é uma MMO da Coreia, é uma MMO que realmente tá fazendo muito sucesso no Oriente, e tá vindo agora pro Ocidente, tá muito aguardado no Ocidente há anos, e é um jogo que já tem muito conteúdo. é Muito conteúdo. Então eu sinto que é um jogo que vai demorar um pouco pra despencar. E ainda por cima tem uma das coisas mais importantes que um jogo brasileiro precisa ter, que é Free-to-Play. Brasileiro não gosta de gastar dinheiro porque é foda ser brasileiro. A gente sabe que isso brasileiro joga a vida no hard. Então a rapaziada justamente não quer gastar dinheiro com o jogo. Entendeu? Então eu sinto que vai ter um fator muito forte aí. Eu sinto que Lost Ark é um jogo que realmente pode ficar muito tempo aí no, no Brasil, cara. E no, no Ocidente, no geral. Outra coisa que eu também acho muito importante no Lost Ark é ele, no primeiro ano que teve na Coreia, teve muito mal. Foi um jogo que estava uhum. todo o de deixado de jogar e ele levantou-se muito. Ele agora está nos tops dos jogos mais jogados na Coreia <laughs> e esteve no Shark mesmo. E isso é muito raro ainda mais é no melhor nos tempos que vivemos. Sim. É, fizeram uma pergunta para mim, qual a minha opinião, qual a opinião de cada um de vocês sobre a chegada do T3 no lançamento? A pergunta do André, esqueci de falar o nome da última pessoa. Começa aí. Eu vou... Mano o que você acha da chegada desse T3 aí no lançamento? Bom, de início foi um bagulho meio assustador, porque a gente estava é, acostumado com progressão de Coreia e Rússia no jogo e a gente estava esquecendo o fator que é um servidor cru e que a gente não sabe como que vai ser a questão de leveling, farm de materiais aqui no SA. É, porque a gente sabe que tem esse fator de que a Amazon precisa trabalhar em alguns cri critérios do jogo que não é todo mundo que gosta, né? Então, de início foi uma parada assustadora, mas depois quando a gente começou a pensar. Com mais clareza, botar os pontos e entender por que, que aquilo vai vir, o tempo que você vai demorar, demorar para refinar uma conta, pra você conseguir fazer alguma coisa no T3, é... faz sentido vir, entendeu? Não, não... Porque pensa, se a gente recebe, por exemplo, Tier 1 agora, e no meio do ano Tier 2, e só no final do ano Tier 3, até chegar depois se Akis, Kakuseitan, já ia é quase um ano e meio pulando para dois, dependendo aí, né? Uau, então, então, essa progressão rápida vi é algo bom pro jogo, é positivo. Porque Tier um tier 2 e tier 3 não é o endgame do Last Shark, né? É o tutorial. Você tá progredindo seu personagem, conhecendo as coisas do jogo, então não faz. Tipo, faz é sentido vir, tá ligado? Para chegar a atualizações cada vez mais rápida. Gente, eu vou mutar aqui rapidinho só por causa da chuva, tá? Na hora que for falar, eu desmuto. Desculpa. <risos> <risos> uma coisa que eu vi o Mana dizer também já nos sistema foi que uma coisa também é chegar a T3, outra coisa é conseguir fazer o conteúdo. Ter os engravings todos, ter a classe como deve ser bem equipada, não é chegar lá e tá feito T3, né? Sim. É, não, não é bem assim. Eu, eu, olha, tipo, eu vou, posso dar a minha opinião. É, é, é o seguinte: o, o Lost Ark, ele vem pra esse gente, com dois levelings. Um leveling do 1 ao 50, e ele tem um leveling de tier 1, 2 e 3. Então você começa 302 e você vai até 1302, que é o start do T3. Isso é um leveling, é porque a gente acostumou no russo a, a tipo, pegar toda esse leveling desde o começo. E aí hoje em dia a gente tem os legionários, que é te do comum de game do Last Shark. Então, na verdade, eu tenho um T2, T3, ele é um leveling. O tier 1, para você aprender como você vai dar. É, Ronin nos seus itens, falando agora o nome certo, Ronin, não é Policy, é o nome que tá no jogo, então você vai dar Ronin no seu, no seu set para poder upar, no, no Tier 1 aí você vai aprender runas para colocar nas skills aí Tier 2 você vai aprender como usar Jewels, e depois no Tier 3 você aprende a usar uh, como trocar tripode de equipamento e tal, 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 eles deram uma eles abriram esse leque e fizeram acho que Tier 1, 2 e 3 no SA, justamente para ah, mostrar que o Endgame do Lost Shark é os legionários, o Argos e whatever que vier depois, e, ter, e os bosses Tier 6 e tal, tal, tal. Para mim, ficou muito bom, cara. Eu não sei o que, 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 que você achou aqui. Você gostou desse level novo? O que, que você, você acha que vai ser tranquilo? O que, que você é. pensa de como você acha que vai encarar essa parada? Quanto mais coisa pra me prender no jogo, melhor, né, cara? Porque, assim, eu, eu quero jogar o jogo igual um cracudo, mas ao mesmo tempo eu quero curtir o jogo. E, infelizmente ou felizmente, para mim, jogar, curtir o jogo é jogar igual um cracudo. Eu acho que tem muita gente assim também. E o fato do jogo não só uma corrida, né? Ter, que, é, a gente já viu no servidor russo no servidor coreano, até ontem eu vi, né? O catch-up mechanic, que é, os caras implementam de vir item de refino mais rápido para você chegar logo no tier 2 tier 3. É, faça com que não, não seja bem uma corrida, tá ligado? Tem, tem como uhum. você chegar no, no endgame e, tem, e você curtir a jornada até lá. O tiro é muito divertido, cara. Eu ontem fiz o acho que é Bertuf, alguma coisa assim, é um bichão lagranão, Parece um calango mutante que. Tem o é o Gostou? <laughs> Pô, eu fui, eu curti, cara. Eu tava tentando solar de paladino, e foi o primeiro <laughs> conteúdo que realmente eu, tô, eu passei fome, porque eu tava solando tudo de paladino, Eu falei, ah, vou solar essa porra também, uhum. mamei. Aí eu te que fazer um grupo, jogar de suporte, meio que tem um. Um tem como curtir a jornada até o T3, não precisa ruxar. Então, pra Sim. galera que quer ruxar, tá da hora. Pra galera que quer curtir o caminho, tá da hora, tem muito conteúdo, velho. Pra mim tá legal. Eu acho que uhum. foi perfeito lançarem T3. E não terem lançado já o Argo, se eu não me engano. Né? Acho que ter Sim. parado logo ali na, na porta do Argos tá da hora. Você gostou, Castor? O que, que você achou? É, mesmo desculpa, sem saber existe... O que, que você achou da chegada do T3, assim? Sem, mesmo você sem saber como é o leveling, nem nada. Ah não, eu opei uma vez, eu tenho um Berserker a 1300 e pouco Etiquetado, <laughs> <laughs> não é isso aí? Não, não, não O Berserker não foi <laughs> uh... Ao início fiquei um bocado assustado porque acho que se calhar muita gente que podia aproveitar o jogo de outra maneira vai estar mais preocupada em rushar para T3 do que saborear as coisas uh... mas no fundo é um bocado o feedback que tu me deste no dia que isso soube que foi a tua stream, que é as pessoas no fundo não vão conseguir passar as coisas à primeira e vão ter de estar paradas e vão ter de aprender as mecânicas todas. Então no fundo vão poder desfrutar das coisas na mesma. Acho que não vai impactar tanto pela negativa como eu estava a pensar ao início. Entendi. Você gostou, Lucas? O que você achou desse leveling? No começo é meio que estranho né? Como todo mundo, porque a gente tem um modelo. Um modelo não. Tem uma meta diária de, de gameplay e a gente não tem como jogar o dia inteiro. Eu digo como streamer e também como um jogador casual. Então, assusta, né? Mas a gente sabe que não é uma corrida. Tem para quem quer disputar, quem quer pegar o o guichcore mais rápido, fazer o resto do conteúdo, mas tipo, sabe que sempre vai ter algum jogador novo. Então, você vai fazer tudo no seu tempo, não tem para que se desesperar e dá uma visão muito ampla de progressão, é, e mostra que o jogo tá realmente interessado e não vai ficar prendendo é, conteúdo, entendeu? que acontece na maioria desses jogos se vem pra gente. Eles trancam tudo, a gente fica esperando a expansão, entendeu? Sim. sair e dessa vez a gente vai já ter tipo um horizonte é bem maior, entendeu? E acessível, só só. É, de imediato a gente olha assim, e fala: "Nossa, né? Do nada assim, mas aí a gente pensando do lado positivo, é... Hoje em dia, a gente, como eu já falei, a gente recebe muitos jogos capados. Né? A gente acaba recebendo muito jogo pela metade, ou uma partinha, depois vem outra. Então acho que ele jogando já de cara tudo até o T3 pra gente, vai ter muita coisa para você fazer. Sim. Né? Você não vai ficar estagnado, parado num certo ponto ali. Você vai ter muita coisa pra fazer. E eu acho que a galera que tá preocupada com isso não se deve se preocupar, porque. Mais uma vez, o seu jogo só começa a partir dos 50, cara. E ali você começa a desenrolar, aprender sobre cada classe. E ali você vai ficando mais tranquilo. Mas o T3, eu acho que não é. É, é como o Frank te falou: é, acaba sendo uma um didático, né? É, tipo, vai ensinando você a mexer com as coisas, é. É, as joias, etc. Então, eu acho que é, é válido. Eu gostei dessa ideia. Até porque hoje em dia os, os jogadores dessecam o jogo de uma forma rápida. Tá ligado? Tipo, pega Sim. o jogo, já, já chega no endgame e fala: ah, o que eu vou fazer agora? Acabou. Terminei. O que, que eu tenho que fazer? <laughs> Fica perdido. É, é, bem assim, né? Mas é, eu achei positivo. Positivasse Ainda assim. mais que o jogo já saiu nas outras regiões há muito tempo, não é? Né? É. Aí você vai ficar chupando o dedo, né? Nossa, mas lá tem, por que, que aqui não tem, né? Nossa, vai demorar? Será? Será que vem? Será que não vem? Então a gente fica sempre em passe, né? Nessa parte, a coisa que eu não gostei foi de prender as classes, né? Mas a gente entende, né? Que com o tempo eles vão liberando. Mas tem, que conteúdo, tem que vender uma roupinha, tem que uma vender uma roupinha, roupinha. É. senão como faz? Verdade. Precisa vender uma sainha, um negocinho ali, fica é difícil uma perrenga. <laughs> Falar A gente ali, tava vendo, tá... sabe o quê? A gente tava vendo aquele site, eu achei, Namu Wiki, que eles têm, tipo, todos os eventos que rolou no Lost Ark, que em cada lançamento de classe, era um pacote com skin, com um monte de coisa que Oi. eles vão liberando. Então, vai chegar pra gente nesse mesmo estilo. Cada classe vai ser um evento no jogo, entendeu? Cada classe nova que eles foram lançando. Tomara que Ou seja, prepara o cartão. Tomara que lancem duplas as, as classes, viu, cara? Porque, pô, uma de cada vez vai ser... Vai ser é. tenso, acho que é bem mais da hora se lançar dois, porque aí vai meio que... Por que que acontece quando lança só um de cada vez? Todo mundo vai só jogar só uma classe, vai encher o servidor assim de só uma classe, acho que duas dá mais... dá um hype oh, um maior. e quando sai uma classe nova, a Arena, sou eu do Berserker e mais cinco dessa classe. <risos> <risos> Você começa a Arena, quando sai a Summoner, e sou eu contra três Summoners, opa. Ai, Não <laughs> quando lançou um sócio no Russo foi assim mesmo, cara, tinha cinco sócios na foi, partida, velho. Meu Deus. É, só ser... é, é tipo terrible. a Reaper, quando saiu a Reaper lá no Coreia, vocês não tá ligado, velho. Era tipo 10, é. era seis Reaper na arena, tá ligado? Ficava uma teleportação de cada lado, velho, o tempo todo que ninguém acertava ninguém. Era. Uma anima. era. É. Tipo aquela luta do Matrix 3, tá ligado? No Neil contra o Smith lá no na Nova York. Era tipo aquilo lá, cara. <laughs> Ai, meu Deus. Deixa eu falar pra vocês, a gente vai fazer uma pausinha de três minutinhos, só pra gente poder tomar uma água aí no banheiro em paz, a gente volta aí com o segundo bloquinho é, mais curto, porque eu, porra, aqui também tem compromisso hoje, não, então a gente falando. vai fazer um segundo bloco aí mais curto, tá? Mas três minutinhos é rapidinho, a gente já volta, a gente, só a gente tomar uma água. 3, <laughs> 2, 1 e. Aguenta aí, gente, não sai daí aí. probata es arbinti cruce bauquie batie cra su

voltamos agora com o segundo bloco estamos aí, a gente vai começar a responder algumas perguntas aí do pessoal também do chat, no final a gente vai fazer o sorteio das 10 keys de Zitlag de 30 dias e 6 pacotes Founder bronze aí, Dois patrocinados Eita. aí pelo Zitlag, dois por mim um pelo Maligno ali e outro pelo Igor, isso aí a gente conseguiu arrumar uma vaquinha arrumou alguns aí, embora, certo senhores? a ah, só dando Olha. um abendozinho o pessoal que perguntou sobre o, sobre o guia, né? Sobre o Infolontra. Ele vai estar tá atualizado no dia 8. Porque, como ele está sob embargo, eu não posso liberar. Dia 8 ele vai estar tá completinho para vocês, T1, T2, T3, e tudo que tiver dentro do game, ele já vai estar tá lá no Infolontra. O guia aí para vocês, beleza? Qualquer coisa dá, dar exclamar guia e toma no gato. Uma pergunta para o Raquim é: vocês acham que o pessoal vai conseguir os objetivos de pontos na guerra da Twitch? No caso, os 18 mil pontos de drop? Cara, Do lola Cara, eu depende muito das pessoas, né? Tem gente também que eu não conheço da rapaziada, mas eu sei que tem muita gente que é cracuda e vai conseguir. Eu acho que todos os pontos vai ter, rapaziada, que não vai ter saco. Eu acho que, tipo, vai ter gente, por exemplo, que não vai querer fazer as 60 vitórias naquela arena que é um V1, sabe? Que vai um depois outro, porque a arena arena é mais demorada e tudo mais. Eu sei que vai ter gente que não vai querer fazer isso. Mas eu acho que a grande Maria vai, cara. Eu, pelo menos, eu vou tentar pagar todos os pontos. Eu acho que eu consigo pegar bem tranquilo. Há muito tempo, mano. Aquilo daí dá pra ganhar uma semana. Né? Porra, dá pra ganhar uma semana brincando, tá ligado? Aquilo ali. É suave, é, assim, mano. Não sei, mano Vocês acham que a gente consegue? Ou... É porque literalmente, cara, é igual é, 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 tipo. É, igual de te falei, Frank, é, é, é literalmente jogar, tá ligado? É muito simples aquilo lá que tá lá. Não é nada Sim. um bicho de sete cabeças, sabe? É um negócio muito simples, olha, que É só o cara jogar. Eu curti o jogo, se jogar tipo 20 dias curtindo Lost Shark, ele faz aquilo lá. Sim. Eita, cês... gente, só uma pergunta, não tá saindo o som da chuva mais não, né? Não, eu nem ouvi. Ah, não. Então, beleza. É, a gente nem ouviu. É que, aqui ah... tá, é, que Thor tá, tá dando descarga lá, tá ligado? Show, eu tá tá fake. Eu, gente, o pessoal que é streamer, que tá aí na live acompanhando, uh, e que não, não tá no, no grupo do, do, dos Legends of Lost Ark, vai ter drop na live de, da galera também. É, tem que fazer a inscrição no site do Lost que Eu mandei pra vocês aí, o Creator Program Então faz a inscrição lá no site Vai ter drop na live de todo mundo Que tá inscrito lá no, no programa Então, mesmo que não tá no, nos, Na parte do Do Lola, né, tá Vai ter drop também Então dessa vez acho que eles acertaram, porque na época do New World Eu fiquei muito triste, cara, porque eu não tive drop Fiquei muito bravo, e, tá ligado? Tinha escrito lá no, no negócio lá do Creator Tudo bem, né? Que não joguei tanto pra, né? <laughs> Você ganhou, Lucas? Você que jogou bastante dor Você foi escolhido? Não. Viu? Também não. Você foi, o Hakim foi, né? Do New World? É. No caso do que drop. O drop que tinha, que era só. Tinha só alguns streamers que tinham drop, lembra? Caralho, eu não lembro, cara. É, que foi uma parada meia, tipo, tipo assim, olha, sei lá, 20 streamers é, tinham direito aquele drop e o resto... De... Pô, só ah, ele... não, eu <laughs> acho que isso daí foi só NA, não? <laughs> Eu não lembro, eu não lembro. É, chegou, foi foi foi. só a galera NA que ganhou. E foi NA. Que ganhou. É, é, BR não, ganhou. não teve, não. BR não teve, não, cara. Nenhum BR teve. Foi, foi só NA mesmo. NA Europa. Eu lembro que era o Battle for New World, né? Foi, acho que foi isso mesmo. E esse daí não, eles não tinham BR. A gente chegou até a tentar fazer algo no Brasil, mas foi. foi é, <laughs> foi mó triste. Foi Dessa vez pelo menos eles conseguiram. Eles mesmos falaram que, que eles é, se arrumaram lá e tal. E A vida é sempre aprendizado, eles aprenderam. Com os eles, e aí dessa vez eles colocaram. Estão fazendo o Lola, né? E de quebra eles também deu para todos os streamers. e Vai ter drop na live da galera, então tem que fazer a inscrição bonitinha lá. Eu acho que fica bom para todo mundo, assim, né? Nossa, demais! Sim, cara, cara. Com com certeza. Stream, muito bonitos e simpáticos que não estão aí. Ah. <laughs> verdade, o castor aí, ó. Não é tá porque eles pôde, precisam assim. promover o jogo, né? Então eles pegam a galera que já faz conteúdo há mais tempo. É, que tem um público mais, maior, então ele ajuda a trazer gente que não conhece o Lost Shark. Entendeu? Essa esse é, é a iniciativa, né? Sim. Eu acho que é o. Uma é pergunta, daí que... uma pergunta aqui do Totem para o Shiryu. Você acredita que o Lost Shark mudará a cara dos MMOs no Brasil, tornando um jogo referência e reconhecido ao mesmo nível que foi Ragnarok e um o um dia? Em termos de isométrico, sim. Tá, em termos de isométrico, acho que. É, ele, ele está sendo referência para até eu acho que pro Diablo 4, né? É, eu acho que as empresas olham isso aí e eu acho que ele pode sim se tornar uma referência. Mas pro gênero isométrico, né? Porque tem muita gente que às vezes fala: "Ah, eu não gosto de mais de, de em primeira pessoa, gosto de, né, terceira, enfim". Mas eu acho que é, no cenário isométrico acho que ele vai ele vai, acho que vai é, ainda vai ter muito, como diz né, minha, como diz a minha avó, Ainda vai dar muito cardo, né? Essa sopa vai dar muito cardo ainda. É, deixa eu só fazer um adendo aqui, ô, Franquito, pessoal, sobre Legends of Lost Shark, gente. Lógico, a gente quer que vocês apoiem, né? A galera do Brasil que tá lá pra fazer os pontinhos, mas se vocês, se vocês gostam de alguma outra pessoa de fora, vocês podem também assistir para ganhar drops, tá bom? Não é travada a região, no seu IP. Você pode assistir qualquer live. Se você for lá ver que tá chegando na barra de progressão próxima, alguma coisa, vocês podem assistir para ganhar a premiação de drops, tá bom? Podem ficar tranquilos. Valeu. Sim. O... Deixa eu aqui uma perguntinha aqui. O... o que vocês pensam sobre o voice chat do jogo? Vocês acham que pode ajudar ou prejudicar a experiência? Meu amigo, já que nós teremos, ajuda, com certeza, né? Já que nós teremos, gente, o servidor é latino-americano, então nós teremos pessoas falando espanhol e nós falando português. O que vocês acharam dessa parada do, do Voice Chat? Somente em pare Vocês acham que vai ser que vocês acham aqui? Vai ser pique Pick Word. Acho que no PBP, é, eu vou funk. entrar. <laughs> eu no PBP vou entrar e dar multos, porque isto na Europa é muito pesado. E não tem como não começar logo os insultos. E depois aqui na Europa em é insultos em português, inglês, italiano, espanhol, é tudo. Né? Esquece. Em todos os de idiomas, né? Xinga. Em é. todos os é. idiomas. você jogar PVP duas horas na Europa, é xingado a 25 jeitos diferentes. É mesmo? É dado até chinês xingando castor, logo jogando lá no europeu. Lá. Eu não vou dar hipótese, é muito é. louco. Ai, cara, isso é verdade, né, cara? Mas o que, que, que vocês acham? O que, que você acha, Raquel? Você acha que vai dar bom essa parada? Não. Você vai deixar liberado? Não, ou vai ser mutada. Mas é porque, cara, eu vou jogar com o Discord aberto, sabe? Eu, botei, eu criei lá um Discordzinho pra justamente pra eu poder chamar a galera do meu grupo, todo mundo, tipo, qualquer pessoa eu só chama pro Discord da tá ligado? Eu prefiro, porque dá é, é muito difícil, velho. No New World não dava não, cara. No New World, o meu, voice, meu, meu voice era desabilitar o tempo todo. Mas depende, no dia que eu quiser embarcar na zoeira, eu vou deixar aberto. Só depende. Eu Acho que é legal, mano. Vai voz é divertido, eu gosto de voz. É. é divertido, Ele tá vai. aquele microfone estourado, o ventilador no microfone. O funk, yeah. né? É, eu bufando. É. Eu não tô E O assim. ainda, cara tá metou um funkzão. Pô, maravilhoso. Imagina fazer. Imagina, tipo, digamos que a é minha décima vez fazendo a Guardian Rage. Eu vou lá com a galera que eu não conheço e o cara estoura no funk quando eu mato um boss. Pô, maravilhoso. Depende da vibe, tá ligado? Claro. <laughs> A da vibe. Agora só tá, tá correndo mal é outro assunto. Exatamente. Tem um propósito da criação do Void, né? Mas se a galera tipo ficar zoando é normal, pô. Agora tipo um PVP eu acho que vai ser o lugar que vai ter mais estresse, com certeza. Não, um BVP, mas eu acho que não. Que não é possível. Ele vai deixar aberto o PVP? Já falaram isso? Eu não cheguei a ver. O quê? Do quê? O Void vai estar aberto dando PVP? Não, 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 não vai estar. É possível, cara. PVP vai é perigoso. Pessoa soltar uma gilda... palavra que não pode em live aí, pronto, o maluco do você outro que, lado na, lá te xingando, liberado, sabe? é mas... liberado e no. no. Na, no coisa também. Na, quando você tá em PT, também é liberado. Acho que em cidade não mais. Se eu não me engano, essa, essa preocupação aí de streamer, de a palavra proibida, né? Aquela famosa lá. Sim. E várias outras palavras proibidas, se outra pessoa falar, você não pode ser estabilizada, porque não é uma pessoa que você, tipo, se tá ligado? Então, acho que isso daí pode, não precisa se preocupar, não, cara. Ah, menos mal então. É, já soltaram umas palavras Sim. que daria ban para mim se fosse eu falando, as palavras muito erradas, tá ligado? Mas já que não fui foi uma pessoa falando, não tem problema. Obviamente, é, o... não tem problema pro streamer, mas é errado. Perguntaram para pro Castori, para todo mundo. Uh, vocês acham que equipes grandes de PVP, como a PEN e, e o pessoal, vocês acham que eles vão ter interesse em formar equipes para competitivo do jogo? Ou vocês acham que vai passar em branco para essa galera, tipo, eu acho que as organizações grandes de esportes mexem-se atrás do dinheiro, não é? Eles, para terem interesse, têm de haver dinheiro. Para haver dinheiro, têm de haver marcas. Para haver marcas, tem de haver competição. Depende disso tudo. É o que eu acho. Você acha também, ou... Cara, esse ponto daí é um ponto muito. Muito muito interessante, cara, porque depende, depende. Depende do quanto a GS vai investir no competitivo do jogo, depende do quanto a Gesso vai fazer, meio que dar liberdade para os times realmente conseguirem fazer isso, porque o que aconteceu com o LOL no, nos primórdios, né? A Riot já passava um valor X para toda organização que tivesse time e a organização X ganhava dinheiro da própria Riot para fazer isso. E, pô, para ter, digamos, marcas entrando no Lost Ark. E tudo mais, tem que ter um incentivo monetário do porquê que a marca tá lá, tá ligado? Tem que ter muita coisa. Exato. Tem que ter uma, uma transparência muito grande da GS, do, do know-how deles, o que, que eles vão fazer com o jogo. Tem que ter uma transparência muito grande da, da AGS para ver se eles vão liberar outras empresas de produzir conteúdo competitivo disso, porque depende muito do quão aberto a AGS vai ser. Eles são a publicação do jogo, eles têm a capacidade de realmente dar uh, para outras empresas a capacidade de produzir conteúdo disso. Então vamos ver, depende muito da GS, cara. Não tem como a gente pensar no que as grandes empresas vão fazer, as grandes times vão fazer. Porque os, ah, os grandes times estão completamente à mercê dos criadores de conteúdo Sim. terem meio que a liberdade da GS de fazer conteúdo e de times poderem ter, realmente ser elaboradas. Então bora ver. A Amazon tem muito dinheiro, cara. A ah, Amazon tem muito dinheiro. Bora ver o que eles vão fazer com acho... esse dinheiro. A gente tava falando tem da bom, Amazon, então né? Não tem mais gente Tem um bocado. Cara, Mas é essa igual. É uma pergunta, mas, mas igual o, não é mas é igual o Hakim falou cara tem que ver o que, que eles vão fazer porque igual para quem não sabe a, Blizz, a Blizzard também na época que ela fez o Overwatch ela meio que tipo a galera toda pedia para ela investir muito no Overwatch com isso daí porque tinha um potencial legal e eles faziam coisas muito assim simplificadas sabe não queria levar o Over League lá mais a sério pra fazer um negócio bem mais rico tem então tem que ver o que, que a dona Amazon vai querer fazer por mais que ela tenha grana né tem que esperar. Sim. Eu cara, acho que eu pra ela é positivo, porque vai levar marca. Não só dela, como do jogo, isso é bem, bem positivo. Bora ver, cara, porque eu vou, vou ser bem sincero. É, o LoL, por exemplo, que a Riot fez, a LCS, que foi uma das maiores ligas do LoL, fazia a LOL perder dinheiro. Por muitos anos, a, o competitivo de LOL deduzia o, a receita do LOL. Eles não ganhavam dinheiro competitivo, eles perdiam dinheiro Sim. competitivo. Mas eles mantiveram mesmo assim, porque sabiam que para a expansão do jogo valeria a pena a longo prazo. E aí a gente tem que ver como que vai ser a reação da Amazon quanto a isso. Se eles estão pegando o Lost Shark realmente para desenvolver um novo ecossistema de MMO, um novo ecossistema de competitivo de MMO, se eles estão pegando realmente para pegar, que é meio que um investimento, vendo o Lost Ark como investimento monetário. Então eu não sei qual é o mindset deles. Entendeu? Mas só de trazer o jogo eu já tô feliz, cara. Uh, Mas vamos ver dúvida. o que é que eles vão fazer com isso. O que é que eles vão fazer? Eles têm o limão e têm a faca na mão, né? Bora ver é se verdadeiro. eles vão fazer. Aqui. Bora ver que tipo de limonada que eles vão fazer. Pensando <laughs> para eles mostrarem aí como que para que que eles vieram, né? Vamos ver como é que vai ser. Uma Rapaz, uma pergunta bem interessante, mano. Que é? Vocês acham que a disparidade entre os players casuais e try hard vai ficar aquele abismo absurdo ou vai ser uma coisa que não vai desencorajar muito uh, quem quer subir de level mais devagar e não tem tanto tempo para jogar? O Estadinho perguntou. O que, que vocês acham, cara? Bom... Vocês acham que vai ter uma... Tipo, uma essa disparidade? Vocês acham que vai afetar alguma coisa? Eu parto da premissa que a gente não pode, por mais que eu entenda o lado pessoa que perguntei isso às vezes, a gente tem que ser justo. Não dá pra gente também, tipo, eu jogar muito lento e querer ter a mesma progressão que um cara que joga basicamente o dia inteiro, tá ligado? Não tem como isso. Exatamente. Então, você tem que seguir de a maneira que você segue. Então, você vai arrumar um grupo que segue uh, ao mesmo tempo que você, ligado? você é lento, então vamos arrumar um grupo que joga lento, que curte o jogo de uma outra vibe. Exato. Porque PVE não tem competição no PVE, tá ligado? Tipo, o cara fazer você vo o primeiro que você, igual o cara, ah, saiu o Baltan, o cara, ah, saiu o Baltan amanhã, o cara vai lá e rasga para fazer o Baltan antes de você, tipo, ele só vai provar que seu pênis virtual é maior que, que ele tem um pênis virtual maior que o teu, tá ligado? Foda-se o resto, então... <laughs> tem uma Bom, parte delicada aí né a competição pênis. do PvE ele chega basicamente quando você lida com o GVG do jogo né eu conheço muita gente interessada no GVG e tem uma tem, galera tem a GVE, que... na verdade, né tem a GVE que é a guilda vai ser aliás a gente deve ser é né? começo do jogo tá só que é... mais aí essa questão do GVG é aquilo também Lucas o cara que ele for querer jogar GVG com a guilda que quer tipo passar no mapa de e fala caralho mano olha aquela guilda lá os caras dominou o território e tal não sei o que o cara vai. Ele vai, tipo, acelerar a progressão dele pra ele conseguir as coisas para fazer isso, sabe? Porque a galera chama muito Lost Shark de. Até. F... Eu não queria muito falar essa palavra aqui porque é uma parada, eu acho que é muito pessoal, tá ligado? Chama Lost Shark de pay ou não. Você não compra carta, tá ligado? Então não tem como você comprar skills e tipo, o cara que quer jogar desde o início maneira competitiva de GVG, ele vai ter que ir atrás de gema, atrás de runa, atrás de fechar um deck atrás de masterizar a classe dele. Não adianta o cara, tipo, ah, eu cheguei aqui em Punico, o cara não tem nada de expedição na conta dele, o legacy da conta dele é horrível, ele não tem nada completado, e o cara querer brigar com alguém de PVP ou GV, tipo, no GVG, com... e o cara, Inclusive, você vai lá exatamente. e tem o deck todo bufado. Tu, né? tu, tipo, tu falou sobre o tempo investido, né, e, sim. e o PVE essa disputa, quem farmar mais, quem se equipar mais, quem buscar esses esse recursos, digamos que a parte, né, do conteúdo, que são cartas, né? Então, o PV tem essa disputa que é, tem a conexão com o GVG, né? Que o pra que farmar não é só, tipo, mostrar que eu sou melhor uhum. matando bichinho. Mas o GVG também vai ter um porquê uhum. de ter esse equipamento, né? Sim, por isso, inclusive, Lucas, por isso a gente fala, pessoal, quem de vocês estiver no chat aí querer jogar GVG, vocês saibam, vocês estão com o servidor cru. O GVG vocês têm chance de vocês ir atrás desde o início, pra lá na frente, quando vir o continente de Rowen. Vocês já têm a conta de vocês moldada pra isso, tá ligado? Então? E o GVG também não vem no começo do servidor, então tem tempo de todo mundo upar, sim. não vai ter esse negócio, nossa, oh, o cara tryhardou, saiu correndo, ele tá lá na frente e ele vai dominar. Não, porque não vejo. Já estipularam uma data de quando que vão liberar o GVG? Não. Ainda não? Ainda não. Não tem data. Isso deve vir no roadmap, mês que vem. Então pode, vai ter que esperar mesmo. Você vai, vai jogar competitivo, raquin Você vai para cima no PVP, GVG e tal? Ou você vai segurar. Eu nem, nem tô pensando nisso, cara, porque eu só quero curtir o jogo no momento, tá ligado? Tipo, comecinho. Tipo, tudo que vocês já fizeram no russo e no, no coreano, etc e tal, eu ainda não podia ter a oportunidade de fazer. Então eu não tô criando nenhuma expectativa, eu tô querendo realmente curtir o jogo, porque é um jogo muito da hora, velho. Eu tô muito encantado pelo PVP e pelo PV do jogo, então. Eu só quero curtir, cara. Eu não, não, não pensei no que eu vou fazer, o que eu não vou fazer. Provavelmente todo o conteúdo eu vou fazer. Então, vai ser bem bacana. E eu recomendo isso pra muitas pessoas que estão novas no jogo. Com certeza tem gente que nunca jogou, tá ligado? Gente que tá vindo pela primeira vez, tá criando expectativa A, expectativa B. Ah, você é o melhor jogador de PvP. Ah, você é o melhor hater do jogo. Cara, acho que o ideal é curtir, mano. Curtir o jogo, Sim, tá ligado? Porque hein? o jogo é muito bacana. E o que você quiser fazer no jogo, provavelmente vai ter. Entendeu? Você meio que toca, botar o pé na água, sentir a temperatura e curtir. E é o que eu vou fazer. primo vivo. E o primeiro personagem é o mais importante, onde você vai aprender as coisas, seguir o seu leveling ali e aprender do jogo, né? As regiões, os mapas, as ilhas, enfim, tudo que você precisa saber. True da true. E esse esquema que você falou de primeiro personagem também, eu penso, cara, 80% de vocês, provavelmente a galera nova, no caso, que eu tô falando isso como player novo provavelmente vai mudar o seu personagem principal. Então não tenham um medo de escolher um personagem e não gostar dele, porque 80% das pessoas vão mudar o main, cara. 80% vai. Vocês acham? Vocês vão fazer. Vocês acham que realmente é um Lost Out? <laughs> o jogo. Cara, isso, isso é uma é, pergunta é. engraçada de se responder. Depende demais, velho. Do ponto Eu de que vista, jogo chama né? Lost Out ou não? cara a galera vê, costuma é. ver os alts como uma parada muito ruim no jogo né mas cara igual o Raquim falou mano você não vai ter um personagem principal em algum momento do jogo você vai querer trocar sua classe porque cara vai sair alguma coisa não sei que seja o Castor mas o Castor é PVP tá ligado então eu ainda fica tenho que parte né eu tenho né? tem variz... um variz... bastante, <laughs> bastante Ação, personagem você é, tá pô! Ali, 26. Só chegou até é. 26 pra pegar a arena. É o Nível que importa, é Nível 26, gente. A per, a cara, <laughs> o personagem Out, igual eu te falei, mano, pode ser. O cara falou assim: nossa, cara, eu quero tanto jogar com uma Gunslinger, mas olha o Destroy, mas olha a Arcana. Cara, faz os três, tá ligado? Faz um desses aí seu principal de início. Futuramente você muda. Nossa, enjoei do Destroy, tinha na arcana. Ah, enjoei do Arcana, tinha no Scouter, né? E, tipo, Out tá aí pra isso, sabe? O jogo tem muitas classes boas. Eu os outros MMOs que jogava, começava com uma, nunca queria tocar na outra. Aqui não, não dá. Aqui tens de jogar a certo ponto são todas, quase as que eu experimentei gostei de jogar com quase todas. Todas têm a sua utilidade, todas mandam a sua pinta, é, é jogar com elas. Não tem de decidir uma para o resto da vida que vai ser a vossa mãe. É aproveitar. A vida é muito curta para ser uma somente uma classe, uma role, né? Só, dá para mulher, jogar com mais uma classe. classe. <laughs> Eu, eu, eu também, cara. Eu, ó, minha classe vai ser Gunslinger inicial. Mas eu já tô ali de olho o quê? Na Lancer, no Scout. Pô, cara, essa classe que eu gosto, que eu acho muito legal de jogar. Eu vou mandar Ai, todos eu... os suportes Scout. possíveis e tô esperando muito que a Artista e internet né, chegue aqui pra gente, mano. Baladano. Eu não eu sei bal... se ela vai ser a última a ser lançada, mas eu não queria, né? Porque só, digamos que basicamente só tem dois suportes no Lost Ark, né? Então, é. poxa, dano ou não, um não vai? Ah, vou fazer, eu vou ficar na reserva lá, né? Fala, falta de DPS, opa, tô aqui <laughs> Berserker do caçador não mano? deu conta Deixa eu chamar o é. Lucas ali, Você fez aqui um paladano? Ah, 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 mano, palad paladino eu, Pelo que eu tô estudando É a pior classe DPS É verdade isso? Exatamente Então, eu, eu, eu <laughs> dei uma brincada nisso, cara Não foi quer muito forte não Quer bater cara. com o Berserker, né, Manip? Quer, é? é, quer bater pô. com o Berserker É porque galera assim, é, Tipo as classes é, velho, igual a bar da artista e o paladino eles têm um dano para fazer o conteúdo solo dele mas não dá para você não. falar assim ah vou fazer o, um baltan ali uma brochude o paladino tomar o lugar de um Berserker. não não tem nem como isso cap, não é velho, desenhado para isso é tipo... É mano, mas legal, o cara marketou parece. todo o conteúdo que a Amazon marketou até agora, de paladino meio que eles falam ah, destrua seus inimigos, sua grande espada e seu acervo de habilidades <laughs> parece muito que é possível fazer um paladino DPS dar certo, <laughs> cara mas mano, isso tá se tá propagando enganosa descarada pro paladino, cara, que eu fiz um paladino DPS, tava dando... dando... <laughs> aí você tá no APT, o cara já te joga no lugar de suporte ali, aí você falou... Estou só dando, mano, acho uma barra tá E aí, sabe o que, que é ué? engraçado, mesmo, o hack um desses Bagulho? É que, tipo, o pessoal <laughs> vê aqueles Vídeos, daquelas, igual eu falei que vez isso pra você os meninos falando daquelas classes que arranca Quase, tipo, a barra inteira do HP do bicho Lá, que é a classe perfeita Os cara vê aqueles Coreia daquele jeito, que é, tipo, perfeito Do perfeito, não tem nem que você mudar mais, sabe Bem equipado, Fazendo né? algo Que você não tem como chegar naquilo lá, tá ligado? Então, <laughs> tipo, isso quer falar Mas o cara fez, fala, mano, olha o que, que o cara tem Tá ligado? Olha o jeito que é o shard, parece um shard GM, mano não tem como, sabe? <laughs> é muito engraçado, velho. Tem que tomar cuidado com o tipo de conteúdo que a galera consome, tipo tier list, mano. Tier list, no geral, eu acho que você não pode lavar com, com absolutismo de tipo, ah, essa é a tier list principal. Porque ó, vocês acho que podem falar isso muito melhor que eu, né? Que, pô, não é, eu acho, pelo que eu tô vendo e todo o conteúdo que eu consumi, que não existe muito bem uma tier list estática de PV ou PVP. Isso ah, tá falando é de tier isso, Vai, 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 podcast. <laughs> podcast vai Isso é engraçado porque a galera não, não consegue se acostumar que o Lost Shark hoje no PvE é óbvio. Vamos ser, né? Vamos vamos, vamos falar da maneira correta. Existe um tier list no Lost Shark? Existe, mas pra que que existe? Bom, é a raid mítica que é o conteúdo que você tem que decorar a classe. Você tem que saber todas as mecânicas do boss. Você não pode errar. Você não vê a barra de HP do boss igual o Aquis. e tipo. Você pega, normalmente a galera pega as classes que estão um pouquinho mais bufadas para fazer isso, mas o cara falou assim, não, eu quero jogar PvE, eu quero curtir o jogo igual o Raquin vai fazer, cara, não tem. Qualquer classe faz qualquer coisa no endgame, usando as suas funções que são desenhadas para usar, tá ligado? Isso o pessoal acha que é zoeira, tá ligado? Mas é tipo, é normal, porque o nosso lado de cá, do mundo, né, é acostumado com esses negócios de tier list. Então quando vem um bagulho diferente desse, a galera não costuma muito acreditar. É, simplificar, né? Vamos colocar a classe mais OP. É a pergunta top trend da Twitch, né? Pergunta mais dita, perguntada é qual é a melhor classe, a classe mais fácil, a que dá mais dano. É, é tipo... Ainda. Aí você vai ter eu que olhar indo. pro endgame, cheguei, Lucas. Aí tipo... É. Tipo o isso, cara fala qual que cheguei. é a classe é. que mais dano alto no endgame. Ah, se a gente for olhar no hoje usando os pers os, chares, os personagens perfeitos da Coreia, seria a Sorcerer, o Berserker e a Gunslinger. Não tem classe que bate mais que mas a gente tá falando de personagens perfeitos. E se você for jogar a, igual a, Não é realidade, pô. não é realidade pra 99, <laughs> 99, é, 99 é, Você não é, deveria não, responder essa pergunta. Não, a gente, a gente sabe magro, agora. Né? magro vira lata ali sem engraving, sem disso, sem nada, no servidor cru. O bicho não batendo nada e fala essa é, classe não tá muito boa, não. <laughs> Se é, o lixo, cara vai olhar, mão, cara. o cara vai ver a Sorcerer de início e sobre... vai Caraca, deu meus 500 milhão aqui, velho, que o cara <laughs> deu lá, mãe. <risos> <Caramba>. <risos> o que aconteceu com a minha... Minha não tá curando igual eu vejo nos vídeos? O que aconteceu? Esse negócio de tier é perigoso, cara, é bem perigoso. Cara, a gente tem uma prova aí, os meninos viram em live Eu fazendo o uma Maga, uma Sorcerer, 1520 Full arma branca, coitado não sabe nem fazer o Baltão. É, tipo, não adianta o cara gastar igual um louco e não saber fazer A mecânica vai barrar ele, tá ligado? Não adianta Exatamente. Sim. Não adianta bater com a testa no teclado só nesse jogo. Não adianta. Aí, lembrando também que no Loa que a gente assistiu, falaram que também vão mexer nas classes, Pai, né? Vai ter um balanceamento é, gente... aí Sim, novo. Exatamente. Eles já falaram, não vão. Sim. e é, eles falaram que não vão divulgar as classes que vão mexer de imediato para não ter aquele negócio, né? ah mexer na minha classe, ficou uma porcaria, etc, etc. Então vai ficar na caladinha. Vamos esperar para ver o que eles vão aprontar ali. Senhores, ó, estamos aí com uma hora e meia já de podcast. É... Mano Imp. Hum? Quer mandar o primeiro sorteio ali do, do exit lag? Vocês que mandam. tem aí 10 kits, gente, dois exit lag para sortear. São 10 kits de 30 dias uh, que o exit lag gentilmente cedeu para nós. E também tem um recadinho aqui do exit lag que dia 6 o Exitrag ele vai realizar um torneio dia 6 de fevereiro, é isso? era hoje? deixa eu ver aqui, vai rolar um, vai rolar um torneio em Curitiba em parceria com a Cooldown N-Sports, N-Burgers de League of Legends no modo Aran, em duplas pra quem curtiu um lolzinho, pode fazer a inscrição tá? Na... lá no deixa eu só pegar aqui o certinho aqui o link aqui do Descrição dela aqui. Olha que legal, a Daiane não mandou, cara. Parabéns, Daiane. Muito obrigado. <laughs> é foda. Faz pra ela. Né? E aí, posta lá, poste lá no Twitter. Ela, tá... É Brincadeira, Daiane, muito obrigado, Daiane. Ela não mandou o link. Ela mandou o bagulho todo eu ela falou assim: anuncia lá no Pode. Quer, beleza, vou te ajudar, Daiane. E nada, né? Resposta lá no, então, no Twitter. <laughs> então, senhores, depois eu falo com ela pelo Twitter lá e mando pra vocês. Então, ó, vamos fazer um sorteio de 10 skins de 30 dias de Zitlag pro pessoal da live. Beleza? Aí depois a gente faz mais algumas perguntinhas aí rapidinho ali, pra gente poder bora, caminhar bora. aí pro fim, aí pra não segurar muito tempo. Aí o nosso querido raquinho aí, que gentilmente cedeu o horário dele, ele, o Lucas, o Para Castor isso, também, eu e o tio que cedeu o seu tempo, ainda mais o Castor que Bom, mora lá em, em Portugal. O por México vai sair também, vai também à noite. Lucas, né, <risos> <risos> eu vou dormir, <risos> tá <risos> assim, vou dormir <laughs> esse Castor Esse Castor Bora fazer é umas fraquitos. personalizadas aqui agora, Vamos Castor, Eu vou explicar, o está tirando a bola pra nós, mas ele é que é ele que tá com sono. Oh, é, né? É verdade. É ah. tudo, tudo que é bom dura pouco. Bom, depois é. do sorteio, gente, a gente faz o sorteio da, da Cortar vocês rapidinho aqui então, pessoal. Eu vou esperar dar 15 minutos aqui, tá? No timer que tá aqui, mas já passou mais do que isso, né? Só que bugou o bot, né? De tanto ticket que mandaram aí. E na hora que der 15 minutos aqui, eu fecho. Esse sorteio, aí a gente sorteia e posteriormente a gente já faz o do, do pacote de fundador, tá? Com c seis chaves de pacote fundador. Esse de início, a gente vai chamar as pessoas aqui na Twitch para poder entregar também as keys, tá bom? Tem ser a vontade, a gente vocês quando a conversando. É isso daí. O... você vai, você vai estar tá opando com quem? Raquim dá para você abrir já, você vai para a guilda, você vai pra guilda de alguém. Não. Você vai upar com quem? O que, que você vai aprontar? O que, que você quer fazer? Você quer upar eu gosto com a de gente? o tá Não, eu agradeço o convite, cara. porque Eu gosto. De, eu vou falar porque eu gosto de jogar solo, mano. Pelo menos uns 50. É, porque dá mais liberdade verdade entrar com o chat. Eu acho que a experiência, pelo menos eu como streamer, eu gosto uhum. muito de ter mais interação com o chat do que com outras pessoas, tá ligado? Porque vai ter muita pergunta, vai ter muita gente mandando coisas no chat. E se eu tiver no Discord com outras pessoas, eu não vou conseguir dar devida atenção ao meu chat, tá ligado? Então, uhum. tipo, do uns 50 eu vou upar, tipo, solo, tranquilo, falando com o chat. E fazer mais conteúdo mesmo. Porque eu acho que vai ser um momento muito legal, cara. Eu acho que vai ser um momento muito legal pra todo mundo, tá ligado? Meio que trocar ideia. E aí a meta é conseguir o que dois personagens no primeiro dia. No é caso, dia de live. No primeiro dia de live. Craquinho. Né, é, é, quer é, quer zoar uma minha? <laughs> Por favor. Não, mas... Você não quer o caso... que falaram? Você chega no 26 e já com o classes já tá lindo, pô. Na Amazon eu vou levar pra 50. Se a gente ver 50. É, opa, agradeço. Bom, gente, Sim, isso... é legal, Pera aí, rapidinho, ah, não, ó. Já, eu já cortei aqui, tá, pessoal? Já encerrei. E a gente vai agora sorteando as 10 pessoas aí. Se a pessoa não responder, a gente dá uns minutinhos. Passa pra próxima. Lembrando que se você ganhar aqui, você pode também participar do Founder Pack, tá bom? Não tem problema nenhum. Então vamos lá. Primeiro sortear aqui. Vamos lá, o primeiro. Ramesor. Cadê tu, Ramesor? Dá-lhe um oi. Vou ver se ele tá no chat. Ele vai pra. A gente, esse podcast ele vai estar tá no YouTube, tá? Vai estar tá disponível depois lá no canal do Mano Imp. Ele vai estar tá disponibilizado lá. E depois o Chiril também manda pro uh, Spotify. Certo, Chiril? Isso. Grande Romessor, tá aí na live, deixa eu pegar aqui, deixa eu só ver se eu consigo abrir o um negócio para mandar mensagem para ele. É, manda mensagem pro Mano Imp, o, o pessoal que for Ô, me manda uma mensagem no privado aí, por favor, se conseguir. Caralho, velho, o chat, meu Deus. <laughs> ah, não para, muito mais fácil mandar, ele mandar mensagem pra ele. Aí, pronto, você, consegui aqui. Eu vou mandar pra ele aqui a chave, aí. Deixa eu só checar uma parada aqui, guys. pronto, pode ir. Tá, se quiser pode a gente pode mandar as chaves pro, vamos mandar pro Neizão, mano, e aí o Neizão vai repassando a chave pro pessoal que vai ganhando. O que você acha? Acho que é mais fácil, né? Pode ser, pode ser. É, deixa Tem eu mandar no... para ele aqui. Enquanto isso pode, pode fazer o sorteio, mano, vou pegando aqui. Vamos lá, o segundo. Ó oh, a gente já entregou aqui o oh, Hammer, Obrigado aí por ter participado, já já mandei para ele no privado, 30 dias de Exit Lag, vamos pro próximo. Insanos, 30 dias de Exit Lag na, no bolso aí. Mandou a primeira, né? Uhum. Tá, tá aí, Insanos, né? eu sei que você tá aí, hein? Dá um alô aí. Aqui, ó, ele já me chamou, já vou mandar pra ele também. Pode deixar Dá, que eu, eu mando. Ah, deixa que você manda, tá beleza. Deixa eu vou só botar aqui. Valeu, Insanos. Vamos pro próximo. Deve ser Lord Cronos, né? LRD. Lorde Kronos, se tu tiver aí, manda um oi aí no privado, please. Beleza, <laughs> fez o maior de chave da história desse check, é provável, cara. <laughs> oh, eu você vai upar sozinho, Xirio? Você vai com guilda? Como é que você vai fazer? Enquanto os Manip tá vendo ele. Cara, ali. É, é, é assim, eu, inicialmente também assim, eu vou upando também, devagar. Eu acho que eu, eu ia ruxar, mas falar, não, não, eu vou curtir. Como vai ser uma classe que eu já iria fazer no começo? Eu dar uma curtida. Chave do Lorde também é entregue aí, gente. Foi mal, tio. Valeu, Lorde. Bota pro próximo. Olha, se cair alguém com nome legend no final. Olha o DS, safado ganhou. Vai, DS, eu sei que você <laughs> tá aí, viu? É, o, Castor, o Castor vai upar sozinho, vai upar em time, você vai. Tem guilda. Vou sozinho, com muita comidinha e muita bebidinha aqui à beira. Vou fazer a minha guilda, fazer é uma guilda muito casual porque vou ficar no PVP, né? eles vão ficar lá abandonados, mas é o que é. Qual é seu nome na tua guilda? Sozinho. Olha, fizemos uma votação, peraí, deixa-me dizer. Já ah, é? anel, recordo, uma guilda aí pro castor, gente. O castor tá falando baixinho, o castor já tá, indo, já tá indo dormir? Tô falando baixo? Tô com os tá. berros. Prontinho, <laughs> DSD, <laughs> mandei para pra tu. Estou os berros. Os berros. Onde é que está? Tá aqui ah. O Flashcast. Defiant. É barato, cara? Qual vai ser o nome da guilda, Castor? Defiant. Defiant? Defiant. -y. Ah, tá. O... o Lucas vai com quem? Lucas vai sozinho? Vai upar? Vai de Gilda? Eu vou quem participar da comunidade do Midgard Gods, lá do New World. Tem uma galera muito massa vindo para cá. Uh, que quem legal, quiser cara. também participar, é muito bem-vindo, tá, gente? Lá no meu canal tem uns links, tá? Mas o site é fácil: midgardgods.com. Midgardgods.com. E eu vou upar de, de boa, que nem você. Eu vou upar na live, conversando com o pessoal do, do chat, né? Vai ser de boa experiência, realmente. Poxa, o Lost Ark tem muito conteúdo. E não é só main quest pra quem vai rushar, mas tipo, tem muita side quest da hora. A gente precisa concluir o mapa 100%, tem as ilhas pra explorar. Aí essa primeira semana vai ser bem light pra mim. É um recado Bom. que eu vou aproveitar o pessoal do meu canal, tá? A gente faz partida personalizada, o pessoal do PvP Academy. A gente hum. vai estar tá retomando atividades, digamos que uma semana após, tá? Talvez em off continue funcionando as partes personalizadas, mas... Eu sei que todo mundo vai querer, tipo, testar a classe, é, vai querer, tipo, upar de boa, né, com sua guilda. Então a gente vai marcar o horário direitinho para voltar as partidas personalizadas. Amanhã, que seria a última live no Russo, depois a gente vai desinstalar o jogo junto. <laughs> a gente vai, tipo, fazer o personalizado e vai ter também sorteio lá. Só para deixar é... aí o um recado. Bom, quem galera. A gente dá, um, dá uma seguidinha ali no Twitter Academy ali, ó. Academy PVP, que é o Twitter dos meninos de PVP, quem tiver interessado também. Eles vão estar avisando sempre pelo Twitter lá. Tanto o Castoras que como o Lucas Legend. Exatamente, vai que ter que o, o torneio lá. da gente, né? O torneio piloto é. em março. Então, continue aí ligado sigam aí o Twitter. Mas qualquer coisa você pode deixar o um recado lá na, no canal do Franquito, do Manoim, todo mundo aí. Nossa, Segue sim. essa galera, e... pô. Bom, galera, é o Flash indo, ele não respondeu, então. Já rola. Passei pra frente. Vou chamar agora o Doug. Doug Locke, cadê tu? Money, é, já tem ali um GIF, ali, você viu, do time Petrânia, ali com os nossos nomes ali já. Caramba, Eita no, Twitter nós, que legal. Da, da, no Twitter do que do poxa! Olha, que legal, cara. Eu me sinto feliz agora, viu? <laughs> Ó, eu vou falar pra vocês, gente. Eu vou upar em dupla, que é o modo mais otimizado de up. Sabe, Doug, eu tô te mandando aí em sussurro, tá bom? Ah, aqui. Você, Você vai carregar ou vão te carregar, Fanquito? Ah, vou ser carregado, é lógico. <laughs> já tem a mochilinha ali na lontrinha, na mochila. Eu vou carregado, não quero saber. Eu vou em dupla. Eu vou e em qual dupla. tua classe? Eu vou de Ganslinger. Guns, né? Eu tava Guns. entre Ganslinger e Sorcerer. Porque são duas classes, cara, assim, que eu gosto, né? E aí eu tava entre uma e outra, aí eu vou de Ganslinger, porque, cara, é uma classe que eu sempre quis me meter com 10 de ping. Deve ser muito legal. Eu tô doido pra, pra ver como é. Pô, eu jogo com 300 de ping lá na Coreia e uh, já é uma sensação super legal de você jogar de Gunslinger. Alô? Imagina com um 10, cara. Aí, o Alanzita tá ali, ó. Deixa eu chamar o Alan no sussurro, valeu. Foi mal, Nada de boa. Eu vou upar o... meu Paladino. Foi paladino? a boa primeira vista, sério mesmo. Shiryu vai de? Demonic. Vai de Shadowhunter mesmo. Shadow não Hunter. é demoníaca, que demoníaca que não existe agora. É Shadow, Shadow Hunter. Hunter. Ah, mas É Vai é é, Vai Shadow. James Hunter. Druida, Dá um <laughs> olho aí pra nós, James. <laughs> o Hakim falou que vai de Gansling, né, Hakim? Hoje de Gans, cara. Vou fazer Gans, Demonic e Paladino. Eu acho que no primeira... na primeira live eu vou tentar upar o Demonic e o Gans pro 50 já. Mas já, cara. Já, vou ruxar já o Demonic e o Gans pro 50, cara. Caramba, o Castor falou pra mim que vai pra uma bardo, que ele quer experimentar uma bardo no, no pvp? Não, é, não, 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 não Mas não é, o Castor, verdade. você não falou que ia jogar de Summoner, ou Castor? Que você ia mudar claro, o Berserker? É, é. Nossa nossa é, Você gosta Senhor. de ir dos de animais, né, natureza? Não, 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 eu vou com o Berserker Safebox, dá um alô é. Universo, opa Tô parecendo a mulher do, do Sus aqui, cara O Frankita adora que eu diga que o Berserker é tirar SS+, Plus, não é? SS+, Max. <laughs> Tomou pra mim, ô louco, eu? Como é que vai ser o nome da guilda? Do elefante? Olha ah lá o Castor, os caras falaram pra você devolver o ouro do Brasil que vocês levou lá. Ah lá não dou, não dou, não dou. E vou buscar o no resto. não o ouro e Não vou. Pronto, não tô, olha não. Esse, Castor. Ai, Castor, eu te falar. Desde Lantra, desde Lantra. Safe box, cadê tu, meu querido? Dolei uma. Dole duas, próximo. O, o Manib vai, vai. Você vai passar sozinho, mano, em guilda? O que, que você vai aprontar? Vai solo? De início eu vou solo, vou igual o Hakim, até os 50. Aí depois a gente vê o que nós faz. Nessa visão mesmo. É, eu vou. Eu tô vendo. O, o... o Caso vai solo, o Tira também, né? É... Cara, só uma perguntinha na fogueira antes de... da gente ir pro próximo. Enquanto o Manibe tá sorteando as keys do Exitlag. O que, que vocês acham da monetização do jogo? Vocês acham que ele que vem em real? Ou vocês acham que com, vai vir em dólar? Em experiência com New World, né? Que eles foram muito favoráveis pra gente. Eu acredito que eles estão trabalhando pesado, por isso que ainda não saiu nenhuma informação. Eu acho que vai vir. equilibrado. O é. que, que você acha, Hakim? Acho que vai vir equilibrado, cara. Eu acho que vai vir equilibrado. Também não. Assim, no. Eu acho que o. O Evokers? A... Cadê é o Evokers? A economia é. principal do jogo vai ser ao redor de skin, né? O jeito de monetização. Eu não sinto que tem muita mecânica assim viável de se injetar dinheiro no jogo e pegar muito equipamento. Então. Pô, eu, eu quero que seja localizado, cara. Eu quero que seja localizado para ver todo mundo lá de... com aquele kit ciclonado que tem lá um shortinho de natação, <laughs> tá ligado? Uma prata no <laughs> pescoço. Um bonezinho rosa. Pô, todo mundo ciclonado é o bonde, cara. Isso é da hora. Todo mundo parece ser a da Rave. Isso é legal, mano. Essa skin Ai, de ideia é, é bonita. Tu curte a tipo de skin? Nossa, meu parceiro vai usar sunguinha, cara. Vai ter a sunguinha, O Meu paladino vai ter sunguinha, mano. E eu comentei na live, Raquinha. Eu falei assim, ó. Alguém usa essa skin aqui? Porque tem um link que mostra todas as skins do Loxar. Que aí tem tipo, uma armadura meio brutais pro paladino. Aí depois tem uma sunguinha, mano. Meu Deus do céu, quem é que usa isso aqui? Eu critiquei, <laughs> eu lá, viu? Eu critiquei. Eu vou usar a sunguinha, regate. Mano, vou usar a sunguinha, <laughs> mano, usar a sunguinha prata, bonezinho pra trás, óculos escuros. Eu vou usar, mano, pro meu Olha paladino. É Bem-modia da Ciclone, aquela motinha. Pronto. Sim. Eu vou pegar a motinha ainda do Tron, vou andar de motinha e de recreio, sem camisa e com prata no pescoço, óculos escuros, pô. Foi brabo. Céu, o Pedido Gold, fã... né? E mano, aquele fã que ele está morte em Gold. não um lá. Pedindo o Gold lá pro Caçou, lá em Berne, não lá a... não. Não, Passa pra Gold. Disso. Vai ser só Arrastão, filho. Vai ser só arrastão falar de <laughs> meu pai. Meu Deus, o PVP, morreu logo pra quem? Pro menino da sunga. é, é mano, tem que ser, é, Isso que é da hora. Isso pra aí, sim, é da de linguiça. Bom, dole 2, né? o Sr. Strobol não tá aí, dole 3. E. É, eles não querem os Founders? Tá tudo bem. Tiagos Gomes, esse aqui é o 2 lag agora. Agora é a hora, hein. Tiagão, cadê tu? Dá um alô aí, Tiago Gomes Moraes. Tá aí? Beleza, agora, gente, aguentem aí. Agora o bot vai até infartar, mas não digita nada ainda não. Vocês querem até o dedo de vocês. Coloca o um chat aí, emote aí, ô. Vocês le... ou... é só... estão tá parecendo um coelho, lá. cara. Parece coelho, tá ligado? aí, então? Pra travar o bot, cara. Pra travar o bot. Coloca o chat de emote. Deixa eu limpar a parada e habilitar. Aqui, salvei o sorteio do exit lag. Valeu, exit lag. Nós. Agora, Valeu, exit vamos exit lag. lá. Que agora é hora. Vixe, agora vai. Cadê aqui? Calma. Pera aí. Pegou o de não viu. Olha esse sexy. Já tomou, foi logo um gank. Send confirmation. <laughs> quando compra, sem custo. Um. Caralho, velho, vocês é pior que coelho, mano. Nem coelho é precoce desse jeito pra digitar algo, cara. Tchau. <laughs> O pessoal e tá digitando eu, tu, Pronto, tá, pode digitar tá, né? aí, vai. Exclamação ticket aí no chat, gente. Pode ir. Agora não, vai bugar não tudo. Não nada. Digita aí, Seusé. Mas quanto tempo aí, ó? Mais cinco minutinhos? É isso? Buga mesmo. mesmo. Desceu uma lista ali e a numeração parou. Mais oito minutos? Cara, pode ser oito minutos? Pode ser aqui, aí. Decide aí, Raquinha. tá safe? Não, não passa a bola pra mim, não, Fernando. Tô de boa aqui. Hoje tô sem compromisso. <laughs> tô suave. Só... Hoje você oh, ah, tá igual, louco. A Frankie, só tu aí que tá te comprando essa, Frankie. Não, não é, cara, de... não. Fica tranquilo. Eu já fui lá dar um remédio pra minha mãe, tá de boa. Ô, Raquinha, ah. ah... o <laughs> pessoal. Vem pra nossa guilda, seja humilde. Você vai pra uma guilda? <laughs> Eu vou criar uma, mano, e adicionar, tipo, gente que, assim, eu vou estar tá jogando, aí, amigo meu, tipo, pessoal, amigo que, tipo, eu conheço pessoalmente, manda mensagem, qual é, mano, tem vaga na Eu brota aí, acabou, não vai ser nada organizado, não, velho. Eu aprendi com o New World que se fizer coisa organizada, só vai dar dor de cabeça. New World tinha uma guilda organizada, eu não era o líder, e eu ainda era xingado quando a guilda fazia merda, porque eu que parecia era membro, não era nem officer, cara. Mas, enfim, tipo, eu, eu aprendi Pare... que deixar tá tudo muito organizado é muito paia, velho. Então eu vou deixar o bagulho solto, tá ligado? Quer entrar? Brota aí, pô, acabou. Esse é um bagulho bem, bem foda se sabe? Não vou, não vou deixar muito organizado não, porque quando organiza demais perde a diversão do game, velho. New World Sim. foi, New World já foi, foi um erro meu, eu acho, que querer organizar tudo demais, ser muito try hard. Então cada um joga do seu jeito e dá, ali Eu joguei no modo for fun, cara, eu me diverti pra caramba. Como eu não entrei nessa vibe de carteira de trabalho no joguinho, uhum. tipo pique Albion, tá ligado, carteira de trabalho então assim, eu nossa, difícil pra caralho Albion é try hard, cara falar pra tu, eu nunca joguei Albion eu, tipo, joguei no começo, não gostei e parei tá ligado, que é gosto mesmo, só não gostei muito do jogo Sim. mas a rapazada que eu conheço é sinistro, mano, no nível de organização que vai tem uma galera que é try hard, joga dia e noite e vive do Albion né, que eu já vi isso daí Daí dele. mas aí essa aqui vai mais de boa, o Chirio também vai mais de boa, né Chirio eu vou, eu vou mais de boa. Eu vou, na, na verdade, já, como eu já tô numa guilda, né, que eu conheço há tempo já, Enigma, mas eu vou, eu vou, eu vou upar mais tranquilo, assim. Até porque eu quero explorar os áudios, as, as cutscenes, né, em inglês, né, aquela, porque realmente. É, tá, eu, ó, eu, vai uh... ler inglês agora. Ah, não. Eu sim, quero sim! Don't you hide, você inglês, você inglês, você é. de <laughs> to read. me, <laughs> my friend. <laughs> Não, Isso pode ser muito fredado, puto, mas, Chirio, fala o nome do Transformer Amarelo pra nós lá. Ah, não, não. <risos> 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 não, o que ele fala? O Robombi? Ah, ele é o falei sacanagem. Ele ia falar aquele, foi aquele filme eu... do Bobombi, <laughs> B lá, pô. O Bobombi Não, porque. Porque era ruim o filme, aí eu falei, ó. O filme do Bombi. Não foi feito na Unreal Engine 4, não foi? É. Bobobi, ele Ai, falou tinha Qual é o nome do, do carro lá? Aquele é o Bobo B. <laughs> a Bobo. gente Mano, esse filme é não parecia do Paraguai. Isso daí seria muito engraçado, cara. Não tem como. Ai, né? O Deus. bicho é muito sem noção. Mas, mas é isso, cara. É porque o áudio, a dublagem da Amazon, a, cara. Mano, é muito tá bom, muito tesão a dublagem, cara. Tá muito a dublagem bom, assim, eu acho que ninguém pode. A galera toda. Ah, só quero jogar com a KR não sei o quê. Eu falei, cara, depois daquele cara. trailer de dublagem que eles fizeram, mano, tá muito insano. Eu quero muito ver a Gabriel Schud. Eles não mostram nem né? W Shoot, nem né? Beta, ah, no... lembra cara. no beta? Lembra no beta? O beta tá muito bem feito também, né? Tava, mas cara, é que tá eles, eles, não, eles sabem que tem vozes ali que a galera tá louca pra ver, que eles, não eles tiraram, sabe, até do beta. E elas não mostraram no propósito. É, não tinha vozes. Tinha algumas faltando, né? É é, Exato, era uma ou outra que você conseguiu ouvir, né? Uma ou outra. Vamos lá aí, gente. Faltam mais calor. quatro minutinhos aí. Vocês acham que vai vir a legenda, pelo menos, em português? Cara, tá tendo tanto anúncio aí de mim. Eu não sei, às vezes o Hakim pode até saber responder isso pra gente melhor. Eita, por Hakim, de... eu vou tomar... Ei, ei, vazou! É porque eu... o Caraca, é não, é porque. pô, cara, mas... <laughs> Não, é porque o Hakim já manja mais esses bagulho de marketing, né? Então, tipo assim, você acha que é costume o Hakim eles fazerem isso? É porque oh, tá tendo muito disse, vídeo oh. de marketing em legendado, sabe? E eu não sei como isso funciona. A gente tava tirando por baixo que às vezes poderia vir por causa disso, sabe? Cara, vou ser sincero tá? É, eu mandei mensagem até pro meu agente. Cheguei, cara, pergunta aí pro cara quando da Amazon se tá, tá previsto aí, cara. E eu acho que a meu agente esqueceu de perguntar, tu Botafé, fé? Porque ele não me respondeu depois. <laughs> ele falou, pode deixar. Esqueceu, mano. Mas eu acho que dentro do primeiro mês, assim, eu acho, não tenho nenhum embasamento, apenas opinião, de né? Que eu sei que vai ter muito BR reclamando no Twitter. Eu sei, e eu conheço o jeito que a Amazon se mobiliza e o fato deles de provavelmente não vão fazer dublagem em português no começo, vão é só fazer a legenda. Eu acho que em menos de um mês vem o jogo completamente traduzido. Eu acho, que em menos de um mês vem. Agora ver. Seria uma, uma data legal, cara, um tempo bem legal, inclusive. É. O... Até porque já tem a equipe, né? Vamos pôr assim, a equipe de tradução eles têm, dublagem também, de ter um estúdio correto, né? Porque, ó, eu te falo, você vê que eles fizeram no nude ficou fantástico, cara. Na parte de, tanto de legenda, ficou, putz, ficou muito perfeito. E aquele e vídeo que eles também. mostraram a fazer as vozes, é. não sei o que, eu gostei muito mesmo. Sim, e cara, não estava a gostar eles... daquela transmissão que eles estavam a fazer, pronto. Mas essa, para mim, foi a melhor parte daquilo tudo. Porque eu estava mesmo de alta qualidade e notava-se que os atores estavam investidos naquilo. Gostei muito. Se vocês quiserem, depois eu mando para vocês. Eu tenho um vídeo do Coreano também. Aquela Down of a Crasia, tá ligado? Que teve a orquestra, mano, muito bem feito. Nossa, é lindo isso daí, cara. É bonito demais. Achei muito perfeitinho. O... Falta mais um tempinho ali, né, mano? Ó, gente, só Falta pra, aí só pra dois minutinhos. Dois minutinhos. É, só pra lembrar, galera, pra, pro pessoal. É, eu quero agradecer bastante a todos os streamers que fazem é, stream de Lost Ark. É, desde o desde 2020. E o pessoal que tá chegando agora, eu acho que. O jogo não teria esse hype se não fosse vocês. Acho que não é só eu, Manu Imp, o o Shiryu, o Castor e o Lucas. Eu acho que cabe a todos os streamers que estão aí na live e os que não estão também. Acho que a gente deve muito a todos os streamers e relembrar de novo para o pessoal que não fez a inscrição, que é streamer, lá no site do Lost Ark, do Play Lost Ark. Entra lá no Creator Program e faz o cadastro bonitinho para poder ter drop na live no, no lançamento do jogo. Acho que dia 11, se eu não me engano. Então acho que. Parabéns a todos aí, cara. Que trabalharam aí pelo jogo, né? E que vai trabalhar daí do dia 8 em diante. Acho que gostou de bola. Né, acho que vai ter uma, muita gente fazendo agora, né, Raquim? Vai demais. Eu vou até. Foi bom você mandar esse link, eu vou botar no meu Twitter, cara. Que são é utilidade pública muito boa pra streamers. Nem todos sabem, né? Pra sua live ter drops pros viewers. Eu vou botar aqui no meu Twitter agora, bem lembrado, Franquinho. É, eu mandei aí, ó. Mandei aí pro pessoal. O pessoal pira, às vezes o streamer não responde, gente. Não é porque. Às vezes é que nem eu, cara, só tem dois neurônios, mano. Eu tô jogando, eu tô lendo. Aí quando eu morro, aí vocês falam que a culpa é do streamer Não, é ok, parou, parou. Eu também tô, sou dessa, eu até falei uma piada. Tem uma vez que eu tentei fazer duas coisas ao mesmo tempo. Caminhar e mastigar chiclete, acabei tropeçando. Não dá. Ah. Ou você stream ou você não é chat, mano. Você pintou a barba de branco também, Lucas, né? Não, mano, acabou isso? a tinta. Pior, eu as eu as cara, se fosse tu eu pintava, hein. Acabou a tinta, é. né, mano? Do olha dia do lançamento, dia 8, você pinta ali, a, a barba. Olha o barba do bicho. Faltou tinta. Eu tô a pensar pintar o meu cabelo de cor -de rosa, Fraquito. O que é que achas? Meu amigo, amigo é. rapaz. Olha o seu cabelo. Nós <laughs> a falar nisso. O que é que tu achas? Rapaz, vai ficar bom, viu, Castor? Vai ficar parecendo um fósforo, rapaz. Olha o seu ali. Muito aí curto. você já incorpora e faz um berzecão de cabelo raspadinho, <laughs> rosa. Pink. Ah, <laughs> vai mandar muita pinta, meu berserker. Vai ver. Que lindo. Fechou aí, Manaípe. Caramba, vou Fe... tá... Tentando... Vamos, Vamos dar mais um tempinho ainda, vai. Até bater 9 um aqui então. Ou 10. Quer? quer, quer dar um, aproveitar e dar um recado aí, Raquim? Quanto isso? Recado do quê? Se você quiser, o que, que eu quiser. Um cara. recado, um ponto de macumba, o que você mandar. O que você vai fazer essa semana? que é Um menino lá da TV, lá, um ponto de macumba, um recado pra alguém, um beijo pra mãe. Ah, <coughs> mano, só, acho que só falar um bagulho muito importante, velho, que como todo lançamento novo de jogo, vão ter muitos jogadores novos e muita gente que não manja do jogo, muita gente que tá aí bus buscando realmente entrar no meio novo. E bora tentar fazer realmente aí a comunidade, essa comunidade muito da hora, velho. Porque eu creio que o Lost Shark. Tem um ecossistema muito gostoso em outras regiões e a galera muito, se ajuda muito, cara. Eu não vejo muita toxicidade. Então bora tá manter isso no Brasil, mano, porque eu acho isso muito hype, tá ligado? É muito legal ter um jogo que é muito aberto e muito caloroso, com jogadores novos antigos e uma comunidade unida, cara. Então bota tá fazer isso acontecer, tá ligado? Fazer conteúdo pra gente nova, ajudar uma pessoa nova aí, caso você, tipo, tá andando de boa no jogo, vê um cara novo aí, tá meio perdido, mano... Eu a pergunta, não trolo o cara, ajuda o cara e bota pra fazer esse jogo crescer, mano, porque eu acho que o jogo tem potencial de ser um email realmente muito hype no Brasil. É verdade. E o Sirio, tem alguma... <laughs> tem um recadete pra galera? É, apenas... A hora que você... O primeiro personagem sempre foco ali, né, porque o jogo é maravilhoso. Ah, o PvE dele é insano, cara. Não precisa ruxar. Só segue Caracal... Você vai ver que jogo fantástico que é. É o que me atraiu no jogo também, não só a história, mas onde ele vai te levando aquela pegada que ele te leva no cada mapa um mais lindo que o outro. Então, só vai seguindo, segue a cal que Você vai longe, cara. Você vai, vai dar certo. Vamos lá, 10 minutos e. Ah, não, não, não. tá bom. Vou encerrar, gente. É isso aí. 10 minutos e close giveaway. Foi. Isso. Quem entrou, não entra Quem Ei. não entrou, não entra mais. Ah. Acabou. Bom, senhores, seguinte. Quem ganhar os pacotes, é óbvio que vocês, você vai estar tá no chat, não é possível que você vai editar um bagulho desse e vai sair daí, tá ligado? Você quer fazer como, Frankito? Você quer que eu sorteie os seis de uma vez e aí você a gente pega. Bora ver. O sorteio tá só, só, só emote agora, gente. Agora tá só emote para vocês pararem o Flood, pelo amor de Deus. <risos> <risos> então vocês vão me infartar, velho, quanto isso, tá ligado? Eu vou deixar sem, desativar é... o modo lento. Pode sentar o pé agora nos remotes, fica à vontade. É, vamos fazer o sorteio é o seguinte. Uh, quem ganhar o sorteio pode entrar em contato ou comigo, ou Mano Imp, ou com, pode ser com o Neizão, ou o Belfort. Entre em contato pela, pela Twitch. Beleza? Porque aí a gente vai pegar o seu contato. Eu vou adicionar no, no, na Steam e vou te mandar o pacote Founder. Beleza? Uh, pela Steam. E aí o print vai estar tá lá no meu Discord, bonitinho para vocês. Quem quiser ver os ganhadores depois e é também lá no Twitter lá, vou deixar mostrando lá pro pessoal que ganhou. Beleza? Pode só entrar aí no Discord, meu Deus. E de louco, esse povo. <risos> <risos> Fala, me Deus, rapaz. Meu amigo Thiago. Então, ali, beleza, cara. então vamos lá. É... vamos lá. Vai, você quer que aperto o 6 aqui um por vez ou o 6 que não... da. Quer prolongar o sofrimento do povo? Prolonga, você sortear... Então Vamos lá, ó. Vamos <laughs> lá. O primeiro a mensagem... aí. Se foi sorteado aí, o pacotezinho de fundador do Lost Ark pra jogar dia 8. Rentacle, rentacle é? 69, 69, Cadê tu, Rentacle? Se você estiver no chat, eu é possível, 69. hein? Grande, você manda um, tá um A pra mim aí, manda, aí, manda ó, um Aí, ó, ele me mandou aqui. O é... Beleza. Ô, Rentacle, eu vou pedir pra você me fazer o seguinte: me passa seu Steam ID. Você vai lá na sua Steam, passa aquele ID seu de um amigo, tá ligado? Que a gente passa pro Franquito aqui. E assim que a gente terminar de sortear os seis aqui, ele já manda para vocês, tá bom? Vocês podem ir me chamando aí também, tá, gente? Pra passar. Bom, o Hentak já chamou aqui, ele já vai passar. Meu Deus. O Odin é o segundo aí, cadê tu, Odin? Já manda aí um, uma mensagem pra mim, um sussurro aí. Com o seu Steam ID também. Meu amigo do céu. É sempre tá essa quase. bagunça, né? Tá com a. Acabou de pôr, não é possível, Odin. Segunda cal, hein? Não tá na cal. Odi, tem que mandar uma mensagem pro Mano Imp. Cadê tu, Odi? Terceira o Manipo, cal. O Mano Imp tá marcando ali seu nome, hein? Doleuma. uma. Penúltima vez. Aê, mandou. Boa, Odin. Chamou, que... chamou. Tá certo, Odin. Obrigado, Odin. chamou esse aí, Vixe viu? Maria, <laughs> isso aqui é igual <laughs> cinco, o Six, O chat tá subindo correndo. O Casca Santana tá Bonito tá marcando. Agiliza. O terceiro é o Chave é, Show. Muita... Cadê tu, Chave é, Show? 0.05% aquela... de chance. Olha isso. É, aquela... Chave aquela Show. Vamos lá, hein? Quanto é que foi? Meu Deus, cara. 0.05% de chance de ganhar, velho. Nossa. Caramba, bicho. Oh, o Rentacle já mandou o Steam ID lá. O Odin manda também pra mim. Chave já chamou aqui. Chave Show valeu também. Vamos lá pro próximo. Ultimating, cadê tu, ultimating? Chama aí no privates. Eu já Private. recebi aqui as calls. Deixa eu ver. O Odin tá aqui. O Chave show já também tá aqui. doler uma. doler duas. Doler três. Ultimate. Cadê tu, meu querido? Meu amigo do céu, hein, cara? Nós estamos a fazer isto. Penúltima. é mais sofrido. Teve um cara que ganhou o um sorteio na, na, minha, na minha live, o Hakim. E o teammate joguei, chamou o aqui no tava. finalzinho também. Valeu, timate. boa. O Manda o cara não tava seu Steam ID, por isso. Aí depois ele foi pra uma outra live, colocou entrou no sorteio e ele ganhou e ele também não tava pra receber. Não, é impossível. Ai não meu de Deus do céu. <laughs> Porra, ele tava aqui no Discord, aqui, o Viking. Ele ganhou no meu sorteio, aí ele não tava, ressorteei. Aí avisaram pra ele, chegou tarde. Aí depois ele foi pra outro, outra live e ele ganhou o sorteio de novo. Bom, oh, um o tá aqui, Chave <laughs> Show também mandou. Vamos lá, pro quinto. É o um cara mais atrasado do mundo. Que dó, tá aqui, rapaz. Meu, meu, Deus meu Deus do céu, velho. Pedro BR16, tô parecendo a filha do hospital aqui chamando os outros, cara. A consulta. Cadê tu, Pedro? Fala, Pedro! Meu amigo do céu. Pedro Chave Show já tá aqui também conosco. Cadê Pedro? Dale uma, dale duas. E aí? Dale três. Nossa. Aquela tensão, né? Aquela tensão, ó, cara, tá doido. Pelo amor de Deus. Pacotinho para começar dia 8 ali. É que se eles não quiserem, a gente pode ficar com eles também. Não, se então tem a obrigação. Pode, né? A gente soma é eles, do... né, compra um prato. A né? a receberem os pacotes, é. <laughs> Dale quatro. Vai fazer algum sorteio também, Raquel ou não? Já fiz, mano. Eu fiz alguns a live. Falei, ah, é, já, eu fiz, acho que... Mas uma meu era diferente, mano. Eu só falava, qual é? Digita aí 5915 no chat aí, mano. É a primeira pessoa que eu via digitar, eu falava, então, mano, tu ganhou um pacote. Toma. Caraca. Eu não falava ah. que era sorteio. Eu não falava <laughs> que era sorteio, nem falava o que ia fazer. Eu só fazia assim, aleatoriamente, pra recompensar o meu dinheiro, tá ligado? Caraca. Ih, Pedrão, cadê falando, tu, velho? <laughs> a última amanhã. Deixa eu ficar lá de olho Bom, última call do Pedro Aí, Pedro Pedro, eu tô vendo você no chat aí, velho Eu vou te chamar aqui Olha só, eu a vi você mandar aquele... Rapture ali, velho Se eu não tivesse batido a cara em um emoji que você mandou Você ia ficar Aí, assim. <laughs> chegou Manda o seu ID também, Pedro 3, 4, 5 Agora é o último, galera último. O último Castor Borsatinho Cadê tu, Borsatinho? Ganhou, levou pra casa Aê. aí o último Oh. Parabéns, vamos ver, hein? Né? Primeira bem, chamada. Verdade, Olha, Força amigo, aparece, né? oh, deve ser triste você ganhar um sorteio e não aparece para recolher, né, velho? Nossa, Mas... cara. <laughs> será... E faz eu pensar: será que se eu tivesse jogado na loteria nas vezes que eu deixei de ir? Será que eu seria multibilionário, velho? Vai saber, cara. É um Ó, aquele tá que, que você deixou só. de conferir. Aquele cara, passou superi, velho. Isso, isso. Será que eu tenho Mas um bilhete viu? da loteria? Ganho, não sei, velho. Já pensou, cara? Você o papel nossa. da loteria. A mãe lavou. A galera é foda. Pode me chamar de Borsatinho, tô aqui, caralho, gente. Caralho, ah, <laughs> é, hora <laughs> velho. Bom, Borsatinho, terceira cal, será que um vai ficar sem ganhar? Até agora foi tudo no caralho. sufoco, hein? É verdade. Quarta cal, o Meu Deus, cara. Eu não acredito que o cara não tá. É o último pacote, né? É. Dole uma. Dole duas. Meu amor. Dole três. Foi a casa de Ivan. E foi-se. Perdeu, perdeu. Puta, mano. E esse gamer? Cadê amigo. tu? Easy Gamer, acho que é esse, esse Gamer, cadê tu? Alguém ficou feliz, bicho. Alguém ficou feliz nesse momento. Alguém ficou feliz pra cara <laughs> Aí não tá também. IC Gamer, cadê caramba. tu? Manda é é na cala aí, sim, Três. Meu amigo, não é possível. Ele tava com o celular na mão e caiu no chão. <laughs> mutou, né? Eu... O cara mutou a live e falou assim, ah não a última, ó, dia ó, dia eu aí. vou diminuir, Foi gente. Isso. Até o cara não retornou. Bom, o cara não retornou. Franquito colocou e SGamer em um minuto. Segundo. Ah lá, ele mandou. Caralho, agora que eu vi. S-Gamer tá mandando. Eu mandava uma coisa ali, ó. Deixa eu te chamar aqui, ó. Tá ali no chat. Tomou time out do Franquito, coitado. <laughs> Ai, ah, Deus, Deus. porque, meu, escreveu com caps. Oh, esse gamer me chama no privado, cara. Manda um alorei. Eu vi que você tá aí no chat, que você mandou vários capa aí, eu acho. Acho que é capa, né? Esse. <laughs> essa coisa aí. <laughs> aí toma, pega mesmo, não tem jeito, não. Ele te chamou aí. Posso liberar? Posso liberar a porteira? Libera, libera. Acho que libera. pode, cara. Solta, tá solto, rapaz. Tá todo mundo solto agora. Meu amigo, pronto? Eita, Ave Maria, pode escrever. Tá liberada a escrita, gente. Olha o povo já não é marmelada é? lá. A gente vai fazer um poema pro Franquito agora. <laughs> Meu Deus do céu, <laughs> marmelada, olha isso, cara. Que que é isso, cara? Olha, marmelada não, porque o sorteio que fez foi o Mano Imp. Não Tem nem vez. como. É. E se Gamer, vou te chamar aqui. Alô, te mandei uma mensagem no privado. E deixa eu voltar a tela aqui só pra eu confirmar, gente. Pode ir falando aí. Aí, prontinho. Gente, é... a gente vai caminhando agora. Aí para o final do nosso podcast, poxa, foi tão rápido, caramba. Posso dizer uma até... coisa, Franquete? Meu Você é lógico, é o Castor. Hein? Falta dois dias, Caraca. São dois dias, dois dias, Castor, só dois dias, hein, cara? Meu Deus, como é que vai Pô, ser? Dois dias para se internar, né, mano? A minha já tá feita. Tive tipo que alongar tá a barriga esses meses todos. Já está pronta, agora é só comer. É mesmo. Isso. <laughs> <laughs> Alongou a barriga, claro. Tá aqui com docinho, isolado e tal. O é bom. magro, né? Tá tranquilo agora. Se eu fizer isso aí, só, meu amigo. só, só, só. Muito, muito, Já tô parecendo Casimiro, já, filhão. Já tá, o negócio já tá difícil. <laughs> já não dá mais, já tô, tá tenso. E você, Lucas, já fez a preparação aí para? Com certeza, mano. Já larguei todos os meus compromissos e estoquei bastante energético. Cafezinho é, Doritos, tudo que for coisa, mano. <laughs> Só coisa. Coisa sabor, de gordo, é né? Coisa de gordo, coisa de <laughs> oh, vou dar uma dica, velho. Maçã é muito bom para acordar, viu, mano? Quando eu fiz 72 horas de live lá no hoje, foi quase 72. Foi, muito, foi quase três dias de live, velho. Eu comi uma maçã, me acordou na hora, velho. Maçã é muito bom para acordar, velho. Até mais que é, tá? energética de café. Juro pra tu. Não sei qual é a magia, mas eu comi a maçã, fiquei acordado na mesma hora, velho. Papo reto. É bizarro, nunca vi isso. Isso é por causa do barulho da maçã. Não sei. Bom, já vou comprar? Será? Já vou comprar 5 é. quilos. Mas é tanta novo, Xirilio. É devagar, cara. Vai. É que a hora que apertar a fome, já como umas 3, 4. É verdade. Xirilio vai de quê, Xirilo? Você vai como? Você vai fazer a preparação aí do leveling aí? Cara, eu amanhã, é amanhã eu já vou naquela descansada, brava, né? Como a gente não tá numa. A gente não é tão novo mais, né? Ficar. Madrugana 40, 72 horas, é foda, pra mim é foda. Mas confia pequena que dá um trabalho. Mas a gente pretende sim ficar por menos 24 horas aí. Enquanto der, a gente vai, vai seguindo, né? Mas sim. tamo aí, pô, preparado, né? A geladeira preparada, né? Pronto, conta, né? Contar essa lá. do Xirio antes, antes do mano ali, o Raquinha. A último podcast que a gente fez, uma, o Xirio tava, né? Foi na live do Xirio. E aí a, ele tem uma filha pequena. E aí ele, tá, ele mutou o microfone, né? Pra gente não ver a filha dele, a filha dele foi do lado dele, pai, eu tô cagada. E... Ai, meu Deus. E aí ele com a cara tá ligada ele falou, mano, tava um fedor da desgraça do meu lado, essa menina do meu lado me puxando, pai, tô cagada. Caralho, mulher. mano, o Franquito expõe o xirinho tudo, até de pulada dele, ele cara. O microfone, ele Bili, tu vai falar com a sua mãe, filha. Vai falar com a sua mãe, sai daqui. Não. E, e o Duro, que é mais velho, eu para pra minha cara ali. E eu, pega a menina, pega a menina. Meu Deus. O meu podcast uh, dele, cara, menina, meu amigo, ah. foi muito bom, cara. Depois eu rachei, não aguentei, mano. Foi carai, Que merda, <laughs> é bom, cara, é bom. Tá então, aqui mano? Como é que você vai se preparar, mano, aí para pra, pra, pra essa corrida doida? <laughs> Bom, eu vou ter que dar um desgaste, né? Eu vou ter que comer muita bobeira. Brincadeira à parte. Mas eu comprei uns energéticos ali. Já vou deixar na mão o fraldão, GG. Não precisa sair. Ah, <laughs> meu amigo do guerreiro. Uma cara. garrafa pet de 2 litros do lado ali vazia. A gente só desliga a bicanha, faz as coisas e já era. <risos> <risos> eu vi até. Uhum. Seu guia, oh, oh, mano, eu vi seu guia no Google Docs, cara. Que mostra seu assim, o plano de UP do Imp início, cara. Vê lá tudo bonitinho, cara. O Imp tá tryhard, velho. É, vamos ver, eu nunca fiz esses bagulho, não, essa é a primeira vez, então, vamos ver o que que vira, Para a, teórica, que de certo. Né? a parte <laughs> teórica foi prática, você foi lá, olha na minha cabeça, beleza, boa. se eu fizer isso aqui vai ser rápido, vamos ver na prática. O bicho é todo preparado mesmo, cara, no negócio, tá doido, olha, a minha preparação também vai ser de boa, cara, eu vou eu vou comprar os energéticos, que é de lei, vou comprar maçã, o preço da maçã vai subir 50% Já agora, quem falou. Todos, hum. não foi? Já vai aumentar o preço da maçã, então, ó, comprar o estoque amanhã cedo, né, para não subir tanto, vou comprar uns energéticos ali também, né, vou comprar um, um sanduíche natural, uma coisinha assim mais de boche, vou <laughs> ter que dar uma maneirada, cara, senão tá pesado mesmo. Nossa, eu, aí... eu vou te perguntar, o Frank, se você falar da sua rotina aí, eu ia te perguntar quando você vai lançar no Infolon aí seus segredos, cara, pra todo mundo ficar antenado. Dia 8, de, dia 8 depois, da abertura do, depois da abertura do servidor, aí o guia, a gente vai estar tá disponibilizado para todo mundo. Por enquanto, ele tá só mostrando ali o tier 1, porque o restante que tá por baixo disso já tá completo. Tier 1, tier 2, tier 3, as coisas novas do Stronghold, uh, as coisas que vão dropar em certas ilhas que vale a pena, algumas mudanças que estão vindo do Russo pra cá. É... Muito bom, muito bom. A parte de monetização eu não vou pôr, isso aí vocês todo mundo vai ver. <laughs> é, e o restante, cara, isso aqui, aí, é Tem coisas tá que vocês, procurar, vocês cara, vão olhar, tem certas coisas que vocês vão ver. Eu sei Tranquilo. que todo mundo a primeira coisa vai, vai apertar F4 quando entrar. Você consegue adicionar o pessoal aí agora? Ou você adiciona depois e confirma com eles? Eu vou adicionar eles, depois. Tá, eu vou adicionar bom. depois e depois eu vou colocando no Twitter uh, certinho a, a premiação dada, tá, gente? Pra vocês, tá bom? Eu já mandei pro Franquito, pessoal, todos os IDs que ganharam. É, se caso alguma pessoa dessas aqui não responder, amanhã o Franquito vai fazer um plantão na live dele também. Então, se caso alguma dessas pessoas aqui, obviamente não vai estar tá errado, né? Porque eu peguei de vocês que vocês me mandaram aqui, né? Então, qualquer coisa, amanhã Sim. ele faz uma divulgação Exato, pra vocês amanhã. aí no, na é. live também. Amanhã, amanhã, tem live, gente, sempre às nove da manhã. Então, amanhã eu vou abrir live às 9, aí eu vou. Qualquer coisa eu entrego amanhã em live pra mostrar pro pessoal que tá sendo entregue, tudo bonitinho, as keys. Uh, na terça-feira, dia 8, a live start acho que meio-dia, porque eu vou estar na front page da Twitch. Então, vou estar abrindo os portões do Lost Ark. Vamos ver como é que vai ser. Eu não sei se a meio uma, duas, porque a Amazon, a última vez, né? Era pra ser as duas, ela abriu a uma, não foi? Ela abriu antes. Eu também tentar abrir um bocado mais cedo, pra não ser tudo Putz. ao mesmo tempo mesmo. Senão... Isso daí é verdade, tá? Isso daí eu joguei o. Beta, verdade. Eu joguei, eu joguei todos os alfas e Betas do New World. Joguei o Battle Lost Ark. Todos a Amazon lança uma hora antes ou duas horas antes. Então, vou estar quatro horas antes online, uma oh, Ou duas? Cara. Um, duas, três, não faço Sim. a menor ideia, mas o cara faz o antes. Por né, Ela abriu, Sim, acho que foi meio-dia, né? Eu sei que sempre é mais cedo, cara. Acho que é justamente para evitar a fila. Eles é. já meio que. O New World foi três horas antes, se não me engano. Foi três tá? horas antes. Foi, New World foi três horas antes. Então, Nossa, e mesmo assim online. eu lembro, eu loguei. É verdade, eu consegui logar, cara. Eu sempre abro do... quatro horas antes, eu sempre tô online esperando, cara. Isso é uma verdade, eu consegui logar no New World na, na época que, na hora que ele abriu, acho que foi oito horas da manhã, não foi? Não lembro, foi uma coisa assim, que né? foi muito não, cedo. Não, bagulho cara, é assim, cara. Eu lembro que... é gente... cedo? Tava pra abrir dez da manhã, tava todo Ai, mundo da nossa guilda quando despertou para cinco, e a gente entrou no Discord cinco e meia da manhã, por aí, e abriu acho que oito da manhã. <laughs> foi, cara, eu lembro que, meu, eu abri live, aí eu abri live mais cedo, por o do lançamento do jogo. E eu consegui entrar mó de boa, o pessoal foi entrando, e aí foi dando a hora, nossa, e com o pessoal que esperou às 11 já não conseguia mais logar. Eu lembro que foi cara. tenso. Mas é, aí bom eu... daí, cara, é, é bom isso daí, cara. É, deixa eu só fazer um adendo aqui. Pessoal, o Borsatinho, ele não tava conseguindo mandar mensagem, então ele me mandou aqui. E aí eu, eu falei com ele, eu vou doar um pra ele, tá? Pra, pra compensar e pra ser justo, porque a gente sabe, é muito frenético o chat desse jeito, a gente nunca Sim. teve isso, é um bagulho medonho. <laughs> Mas é. eu vou mandar um pra ele aqui, tá, franquia? Pra ele não ficar. Pra não ser penalizado. A gente divide, a gente racha aí, mano. Fica tranquilo. Pronto, hum. olha Nossa, só, hein, aí, ó. <laughs> eu tenho o Haki todo tímido. Tá nada, a gente que tá tímido, é cara. Bonito, pô, é mó legal o Raquito vindo no podcast. Eu fiquei mó feliz. É mó. Pode tipo, hora é demais, Isso É cara. É sério. É tipo um cara que é mais engraçado, porque, pô, a gente olha e fala: caralho, mano, esse cara é mó grande, né, mano? A gente fica mó assim, meio. Isso. Tô meio tímido assim. <laughs> eu, pelo menos, cara. <laughs> eu já sou um cara tímido aí. O com 60 anos ainda fica embruguinhado. Vamos agradecer o convite, cara. Foi muito zica, mano. É muito legal falar disso, especialmente porque é muito legal falar de algo que você gosta muito, com pessoas que você claramente vê que gostam pra caralho também, tá ligado? É uma vibe muito legal. Tem gente que tá acompanhando, que gosta muito. Tem gente que tá tipo, todo mundo aqui curtindo. É muito legal, cara. Papo reto. Beleza. Quer dar o seu recado final aí, Raquim, pra gente... Encerrando o nosso podcast, vou começar pelo Raquim, passa pelo Lucas ali, o Castor, Chiriu e o Mano. Pode Manda ver aí, cara, o Raquim. Pô, agradecer a todo mundo. É, obrigado aí, todo mundo que veio aqui. Agradecer também o Castor, aí, o Chiriu, o Lucas, o Franquito, o Manoímpio aí pelo convite. Foi da hora demais. Lembrar para todo mundo aí que, cara, independente do que acontecer, é, bora tentar fazer a comunidade desse jogo ser realmente comunidade da hora, comunidade maravilhosa. Eu sei que sempre vai ter. Uma rapaziada meu tóxica, agora tentar realmente começar com o pé direito e tentar o máximo possível ajudar os players novos. Eu, inclusive, né? Que eu também sou player novo, não quero Ajudar aí <laughs> todo mundo, fazer aí um ecossistema saudável pro jogo. E, cara, se vocês não ganharam o sorteio agora, que eu vi que tinha gente triste com o sorteio, relaxa, que, pô. Se não for dia 8, dia 11, o jogo vai estar tá lá. O jogo é de graça. Todo mundo vai poder curtir o jogo. Essa é uma das coisas mais lindas do jogo. O fato de ser de graça. Vai fazer com que todo mundo possa curtir. É isso, velho. Muito obrigado a todo mundo que, que tá aí. Tamo todo mundo hypado aí pro Lost Shark. Vai ser da hora demais, velho. Vai, mano. Pô, e você aí, meu querido amigo Lucas Legend? A lenda. Lenda cabelo não, né? Branco. só no Ike, né? Pô, é é a... o, velho o velho da lancha. O velho da lancha. o Eu só do tenho agradecer, pô. Mais um convite aqui, estamos presente sempre. Muito obrigado ao pessoal dos canais aqui que estão juntos hoje, né? Esse é um evento muito especial, porque esse jogo é muito especial. Então, que a gente consiga aproveitar bastante dele. Que nem o Raquin falou, são só três dias, gente. Dá pra esperar que a não tenha conseguido o Founder. E o jogo vai durar muito mais que três dias. Então, vamos aproveitar esse lançamento. Jun Junte seus amigos para jogar. Eu sei que o jogo não tem legenda por agora, né? A gente não sabe de nada, mas. O jogo vale muito a pena conferir. Então, é isso, gente. É, os canais você já conhece, os nossos. Lembrando sobre o Twitter do PVP Academy. A gente vai postar mais sobre o nosso torneio, tá? A primeira edição, piloto. Então, acompanha o Twitter do PVP Academy. Se puderem mandar o link depois aí no chat. Já tá, tá? mandado, ó. Valeu. Tá? Muito obrigado, pessoal. Então. <laughs> e é isso, mano. Duas da tarde não. Antes disso, né? Eu acho que toda essa turma aqui vai estar reunida antes disso em live. Para acompanhar o jogo, o lançamento. E eu agora fiquei assustado. Assustado, aqui, né? Três horas antes. Seis da manhã. Da Vamos combinar, seis da manhã. Todo mundo online para jogar, ah, né? O Castor lá em Portugal lá, tá lascado, e Castor. Ah, todo mundo de pijama na live para assistir. É verdade, vocês vão ter uma surpresa, cara, dia 8 na, na minha live, na live do Mano, e acho que na live de... da Vanipan. Surpresa? Hum, é, vai ver. ver. Vai ser surpresas, não sabia. É tá o cabelo, Vai. Eu já sei. Vai, Chirio. Só vem, Chirio. Não, é o Castor, o pô. O Castor pulou o Castor. Ah, é o Castor. Desculpa, Fazou. Castor. Pô, meu Deus do céu. Eu nunca roubei o lugar de fala do Castor. Oh, roubei algo dele. Vai, Castor. É o costume. Já estou habituado. Mas enfim, depois dizem que eu é que pego no ouro. Eu quero agradecer muito o convite. Foi uma coisa, era uma coisa que eu sempre quis muito fazer e nunca tinha participado num podcast tão grande e com convidados tão bonitos, diga-se passagem. Uh, agradecer à malta que passou cá, uh, aos biores todos, e aconselhar a malta a jogar mesmo com a classe que gosta. Caguem nas tier lists, aproveitem o jogo ao máximo, eles mexem muito no balanceamento, joguem mesmo com o que gostam. A sério. Mesmo, mesmo, mesmo. E é só. Isso aí. Também bem, falou pouco, mas falou muito, cara. Eu falo é isso pouco, aí. Mas é... Não, não, não Brasil, adianta você falar cara. bonito, não, que eu já chego, você já levou ouro demais, tá? <laughs> é. Sou grande castor, cara. E o o amigo, nosso Cara. Gominho Gamer! Falei Manda caralho! Primeiramente, agradecer a toda essa. É, a galera que tá aqui, tanto o Franquito, Hakim, Lucas Led, Castora, galera que realmente está fazendo a diferença aí na comunidade. A gente sabe que não é fácil chegar, né? O Franquito tá aí há tá muito tempo também de live ali, com o Ostiark é, indo, indo, o Imp também. É, Castor, Lucas, aqui também já é consolidado ali. A gente tem o maior respeito pelo trabalho dele. E a gente agradece, né? Porque ele fez pra, pela comunidade, dando gank pra galera. Isso fortaleceu muito, muito, muito a gente. E fez com que mais pessoas nos conhecessem e né, e levássemos o, a voz né, do Lost Ark pra frente. Então já adiante, mal agradecer aí bastante a essa galera ex excepcional aí. E eu espero que vocês acompanhem todos eles. A, a, Tirem dúvida, né? Seja uma comunidade unida, né? Onde vocês consigam é... É, interagir, se divertir, rir, né? Porque o jogo é pra isso. O MMO é para isso. É a união. Entendeu? Que é o que a gente leva pro resto da vida, né? Amizade e companheirismo aí da galera. E é isso aí, gente. Obrigado mesmo pelo convite, é, Franquito, Manoíbe, que vocês sabem que eu tenho muito a agradecer a vocês. Vocês me ajudaram muito até hoje e continuam ajudando sempre. E tamo junto, obrigado mesmo, gente. Muito obrigado. Obrigado, obrigado. Pronto. Ó, mano. Mano? Alô, Tava mutado, foi mal, gente. É, eu tava, é porque tava dando trovão aqui, tá ligado? Mas eu mandei aqui, tá? Ô, Frank, só pra deixar, clarei, gente. Já mandei pro Borsatinho aqui, pedir de presente, tá? Tudo certo. Cara, antes de mais nada, é, agradeço o Hakim aí mesmo por ter disponibilizado um tempo de te vir trocar ideia com a gente aqui. É, igual o Chiu falou, Hakim, tipo, você fez uma parada pela gente, cara, que é muito diferente, sabe, mano? Não tem muita gente... Que... A gente fica assim, meio sem jeito de usar palavras para agradecer. Eu acho que você deve ter ficado meio sem jeito também de a gente falar assim, mas... Fica tranquilo, é porque a, a gente é tem dessa, sabe? A gente gosta muito de agradecer a galera. Até o chat que tá aí com o pessoal. Cara, foi, foi um bagulho insano hoje, gente... O que vocês estão fazendo? Pelo... A gente nunca imaginou que Lost Ark faria tanto Que o que tá fazendo. Tanto barulho, sabe? né? É um negócio que seja. É um medo, mas é um medo muito bom. Então, só gratidão por todo mundo. Valeu todo mundo que deu o tempinho aí pra vir com a gente aqui hoje fazer esse último podcast aí antes do... do lançamento do jogo. Vocês podem ter certeza que isso que a gente tá fazendo aqui, eu acredito que vai ter um peso muito grande lá na frente pra trazer aí a legenda PTBR, tá? Então a gente vai tentar mexer os pauzinhos aqui e vamos que vamos, dia 8 é a gente aí, duas horas da tarde valeu galera é isso, isso aí gente, eu quero agradecer aí o pessoal, poxa, agradecer de novo aí a presença do Raquin, ao Lucas, o Castor o Chirio, e ao Mano aí por estar organizando também o um podcast aí junto lembrando que o próximo podcast rola em fevereiro que aí nós teremos aí já o roadmap para discutir e a parte de monetização então a gente vai deixar aí pra fevereiro pro próximo podcast, que aí já rola lá na live do Mano Imp, vocês já vão se preparando Pro próximo, os convidados ele que vai ver. Então, gente, esse aqui eu chamei o Raquim. Poxa, eu fiquei muito, muito feliz mesmo, cara, com a presença dele. Não ganhei gank do Raim, porque tem gente que achou que foi falar com o Raquim pra ganhar gank. E o Raquim, não Caraca. ganhei gank, ó. Tô chateado aqui depois, ó. Aquele Pix lá me devolve. Eu, não, não ganhei o Gank, não pix. quero saber. Não, devolve meu Pix. Ai, não mano. quero saber. Caraca, velho. Então, gente, olha, muito obrigado, sério, a todo mundo, ao chat, cara. Vocês foram sensacionais, maravilhosos. Teve pouco time out ali. Olha, até que o povo se comportou aí, mano. É, tá não, com... achei que foi Fado nada demais. demais. Ah, achei que eu achei feliz, cara. Respeitaram o velho, porra, finalmente. <laughs> respeitaram o velho. Então, gente, obrigado mesmo. Todo mundo, de coração. Espero muito vocês aí amanhã, na live do pessoal. Não só na minha, acho que de todo mundo que gera aí entretenimento pra vocês, cara. Entendeu? Então, sigam, a cal, sigam essa cal aí. Os streamers, pega a PT com o povo, entendeu? Principalmente comigo, por favor, me carreguem nas DGs. Não. <laughs> É, que não pisem em mim, carrega em um Quero velho. ver qual que é a próxima desculpa. Lá no Coreia, que ele fala que é o ping, tá ligado? Vamos ver qual que é agora aqui. <laughs> aí até funciona. Vamos ver agora qual que vai ser que vai usar aqui. Aquela tela cinzenta, ah, é. não é? Exato, aqui já é a idade, que já é um pouco mais complicado, entendeu? É uma tela grisalha, né? Tela <laughs> é grisalha foda. é foda. Tela grisalha, é isso mesmo. Né? Tá louco, viu? E é isso aí, senhores. Bom, agora certo. cadê o Mano Imp, gente? Que o Mano Imp tá no controle da nave na verdade não é vai. eu, você que vai escolher, mas vamos pegar uma pessoa de surpresa aqui, vamos tirar um sorriso legal, alegar o coração de alguém aí que nem tá esperando isso acontecer, vamos ver aqui você que manda, mano hoje você é o, é o piloto da nave aí. achei, cara, tem um cidadão ali que ele vai ficar doido quer ver? pera aí, deixa eu só carregar aqui quem tem a manda tá pra meio... Nós ali no... manda para nós no chat pra nós já ver lá como é que tá Pra nós já ver a cara dele. É, mandando chat set... aberto, é o que a gente quer assistir. Mandando o chat pra gente poder ver a cara dele na hora que o Gank chegar lá. Cara, mas então, é, eu, eu, se me permitem a palavra rapidinho, já agradecer vocês, galera, do chat aí, ó. Que live, que live fantástica, viu? Que podcast fantástico. Muito obrigado aí a todos que vieram, viu? Rapaz, já que a gente falou de PVP, hoje vou mandar vocês e um cara que tá jogando PVP. Tem um manequim lá atrás dele deu até medo ali na hora que eu vi, mas enfim. Sim. Já Nossa. É. Já tava <risos> <bem>. <risos> <risos> Vamos lá então, Franquito. Você que manda a galera pra E, gente, mais uma vez. Gratidão aí. Obrigado por tudo que vocês estão fazendo aí com a, com a gente é no chat. que vai te mandar? Mandei no Discord aí eu... Ah, tá. Deixa eu ver aqui. Peraí, desculpa, gente. Deixa eu ver aqui a do mano aqui. Ah, beleza. É vou mandar, ah. Vou mandar lá na live do Five LOL. vou mandar lá na live dele. Que é maluco. Ele vai ficar doido. Não falem nada lá na live dele, hein? Não falem nada. Eu vou mandar a live pra lá. Mano, ó, aí Meu sim, céu. fiquem na live dele só observando. Vamos ver o que ele vai maluco falar, ainda maluco Vai tirar até o óculos. O cara, cara vai ficar doido, mano. Pelo amor de Deus, gente, muito obrigado mesmo. Espero vocês aí amanhã. Nessa humilde live de novo. Ele tá aparecendo o Cazuz ali. Ele tá fantasiado, olha que legal. Live teste ainda por cima. Tem quatro pessoas assistindo. Ele só tem quatro seguidores. ele vai ficar doido. Gente, brigadão de coração, todo mundo. É, eu vejo vocês muito amanhã obrigado, na minha live na do na do Raquim. Fiquem bem. E bora. <laughs> vale. Na hora Dale, que você mano. clicar aí. 3, 2, 1 e. Pera aí. Segura aí.